message if you like. Hello, sejam bem-vindos, estamos começando mais uma live e a regra oficial dessa live é dá oi pro streamer, porra. Tudo bem, gente? Como é que vocês estão? Hoje a gente vai ter um Midnight Suns bolado e como diz o título da live, em cortesia de Salsa The One, temos Midnight Suns no canal e eu tô contente pra caralho. Não digo que favores eu fiz pro Salsa pra conseguir isso. Nunca irei revelar. Mas vamos. E vamos pro jogo direto, foda-se. Pera aí. Piu, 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 piu. Deixa eu tirar a música aqui. Tirar music, music. And the people. Não posso cantarolar na Twitch mais. Não se pode mais cantarolar músicas na Twitch. Tô iniciando o jogo aqui. Já vai de uma vez. E eu vou ver se dá pra jogar no controle, porque no controle é mais confortável. People. Tô com essa música na cabeça agora. Fudeu. Fudeu! Ei, Mr. DJ! Como demora pra abrir? Vai, agora foi. Not the music, the weather won't stop. I want it drive you crazy. Pam, pam, pam. Ué, não tá dando na tela aí por quê? O que que tá acontecendo? Deu ruim! Não. Eu não tenho RTX! Para de jogar isso na minha cara! Parabéns pra Firaxis, que agora tem essa franquia aí no repertório. Como vimos a Firaxis crescer, né? Depois do primeiro XCOM, eu fico muito feliz. Porque ela é excelente.
Bora. Normal, heróica. Ih! Ih! Ih, parece Diablo! Eita! Normal! Jogar missão tutorial? Sim. Construa a melhoria do livro Vicente de Dr. Ah, tá. Beleza. Não deu pra ler, muito bem. Tell me just what the hell is so important. Oh, vou ter que ligar o ventilador. Sleeping Mother, sacred harbinger, awaken and reclaim what is yours. You who rise with the moon in darkness. Who prepares the path for the midnight sun? Turn your merciless eyes upon us and arise! Nice show, Doc. Next time, call Zemo. Better yet, I'll just shoot you and save us all the trouble. Eita! Ficou uma vibe Caçadores da Arca Perdida ali nesse início. Legal. Gostei da trilha também. Lembra muito a trilha de Star Wars. Legal. Primeira impressão boa. 6 meses depois. I can feel it, Rox. Trouble in the air. Quem é que tá morta aí? More innocent. Ah, é, tá, do motoqueiro fantasma, tá. Head back to your magic castle. You ain't welcome here. Johnny Blaze. Doesn't like you either. It's called a sanctum. And welcome or not, this is where fate has determined the Sorcerer Supreme needs to be. Doutor Estranho. Locations have to talk about. Tell fate answers no. This is the secret guardian you dragged me 5,000 miles to meet? Who's the mouth? Mr. Stark is brash, but I assure you he can be trusted. Wait, you seriously don't know who I am? The fabric of magic is shifting, Johnny. The prophecy of the midnight sun is upon us. Your last crusade cost me plenty. This time, I intend to look after my own. Hey, pal, I don't think you understand. Things are changing. 2 + 2 no longer equals 4. Up is sometimes down, and Strange here is actually starting to make sense. Do I look like someone who gives a damn about any of that? No, you look like you should be bouncing for the double deuce. Listen, all I know is Hell's coming, and my pal here says you can help. That's where you're wrong. Hell's not coming. It's already here. Iron Man.
Roboman! Roboman! O quê? Okay. Quem é que traduziu esse jogo? Oi, Thaís, bem-vinda! Quem é que traduziu esse jogo? Eu não acredito que chamaram o Homem de Ferro de Roboman. Ah, foi uma brincadeira. Ufa! Nossa, eu ia ficar muito bolado. Eu ia ficar muito bolado. Ih, meu microfone tá em todo pau, tá estourando. Não tá mais. Pronto. Desculpa, o microfone estourou um pouquinho. Nossa, eu ia ficar bolado. Cartas de ataque. Causa danos, concede um de heroísmo. Alguns ataques têm efeitos adicionais, como repulsão e atordoar. Essa aqui de ataque e essa aqui heroísmo insuficiente. Tá, o heroísmo é zero. Eu vou dar um ataque. Legal. Ganhei um de heroísmo. Dá pra dar mais um ataque. Aê! Pô, que show, cara! Hey, it worked, didn't it? Am I really gonna have to bring out the big guns for this? Cartas heróicas são poderosas e decisivas. O uso de cartas heróicas requer heroísmo. Dica: jogue cartas de ataque e talento pra ganhar heroísmo. Beleza. Porra, Alan, o quê? Tá esse! Uma inscriçãozinha pro Roboman. Ó, pro Roboman. Obrigado, Thaís. Obrigado pelo apoio. Obrigado pelos 10 meses. Ó, agora tem a heróica. Causa dano a todos os inimigos. É nóis! Maneiro. Maneiro. Jogaço. Game got. Got do ano que vem. Não tenho carta. Terminar tudo. Beleza. Tutorial. Lacaios e elites. Elites são... Existem dois tipos de inimigos, lacaios e elites. Lacaios não têm vida. Qualquer dano derrota instantaneamente. Eles são frágeis, mais perigosos. Elite tem mais vida total. Você precisa causar mais dano para derrotá-lo. Dica. Use cartas heróicas e de ataque com cuidado. Não desperdice cartas de alto dano em lacaios. Então essa aqui é de ataque e essa aqui é de ataque. Então eu tenho que ver qual é o de elite. Algumas cartas têm o efeito de repulsão. Depois... Fala, Sals! Meia-noite sóis. Algumas cartas de repulsão. Depois de selecionar um alvo, mire em direção da repulsão com L para visualizar possíveis pontos de impacto. Ah, confirma a direção. Beleza. Vamos lá. Vamos tentar golpear. É isso? Será? Se eu der aqui... Ah, esse aqui é elite. Não entendi direito, mas... Vou dar ele aqui pra ver se pega no outro. Ah, tá, entendi. Tu dá ele aqui. Pega aqui. Não pegou. Ah, eu tinha que apontar o risquinho certinho pro outro bicho. Beleza. Deu pra entender. Heróica. Machado de Argarumus. Caralho.
dinheiro. Fair enough. Termino tudo. Você não escolheu a direção. Pois é. Eu vi ali que eu escolhi errado a direção. Prévia dos alvos. No início do turno, os ícones dos heróis aparecerão em cima de cada inimigo, mostrando quem aquele inimigo pretende atacar. Use a mesma informação para determinar os inimigos para derrotar. Primeiro, os quais heróis defender. No caso da questão do Doutor Estranho, está em perigo. Tá, deixa eu ver. Ah, fica o ícone. Todos vão atacar o Doutor Estranho. Puta merda. Concede 20 de bloqueio a um aliado. Porra, Bulbix! Boa tarde. Boa tarde, Bulbix. Obrigado pelos 5 meses. Valeu, Bulbix. Seja bem-vinda. Cadê? O que eu tava? Agora fiquei... Fiquei distraído. Volta pro jogo. Vamos lá. Use cartas de habilidade para controlar a batalha e ganhar heroísmo. Talentos concedem efeitos suplementares poderosos como cura, ampliação de dano. Compra de cartas. Talentos geralmente não causam dano, tá? Isso, são cartas de efeito, né? Vamos lá, vamos... dar uma defesa pro... Que do caralho! Ele botou nanorobôs na volta, porra! Beijo, tá saindo, Vulpix? Já? Acabou de chegar. Repulsão. Então a repulsão tem o bagulho aquele. Vamos ver aqui. Essa. Aí. Ah! E aqui. By the will of the old gods. Porra! Ah, vou ter que dar repulsão de novo ali. Aqui mata. Ah, vamos matar os dois. Let me show you the way. Podia ter feito melhor. You've been TCG? Que é TCG? É Avengers, mas não é Avengers, tá ligado? É tipo... Tem uma história nos quadrinhos que é meio que os Avengers mais noturnos e demoníacos. Uma história mais voltada pra magia e tal. E essa meio que é a história do jogo. Ah, é deck builder. Não é deck builder, não. É um jogo de estratégia, mas que tem cartinhas. Ah, tem mais informações. Olha só que legal. Tá, beleza. Eu tenho o herói que causa dano a todos os inimigos. Seal. Deixa eu causar dano. Vai. Olha que foda, velho. Olha que foda. Watch and learn, my friends. It's in your best interest to quit. O dublador do Homem de Ferro fez a voz muito parecida com o Homem de Ferro. TCG, Trading Card Game. Ah, tipo Pokémon. Tá, entendi. Gente, vocês acham que os subs tem que ficar destacado assim, desse jeito? Achei um pouco de destaque demais, tá ligado?
talvez as pessoas não se sintam confortáveis de conversar se, se o, a parada delas ficar tão... O que, que é a padrão? Eu vou tirar do assinante, não sei. Tô com isso na cabeça desde ontem. Vou tirar. O áudio tá meio estourado? Qual áudio? É, o meu áudio tá meio estourado. Eu não sei, eu não fiz nada de diferente no áudio. Eu vou baixar um pouquinho. Ó, vê se agora ficou bom. Eu baixei um pouco o meu microfone pra não ficar estourado. E baixei um pouco o jogo. Pro jogo não ficar estourado. A impressão... Não. É que você que tá vendo... Ah, é eu que tô vendo. É só pra mim isso? Ah! É só pra mim. Ah! Tá tudo bem. Valeu, Salsa. Primeiro, todo o jogo tá... Todo o jogo tá muito alto. Não, mas as coisas mudaram, Thaís. Ó... Bagulho ambiental, ataques ambientais, tá. Não usam, mas não usam heroísmo. Peraí, esses ataques custam heroísmo para serem usados, mas não usam uma jogada. Peraí. Fazer com o mouse porque... Vou baixar um pouquinho a música do jogo. Vou deixar o resto. Pronto. Aí a gente vê. Vão me dando feedback sobre o som aí. É tudo novidade. Tem um monte de novidade, inclusive. Eu tô bem perdido. Tá, essa jogada ambiental... Ah, custa heroísmo. Vamos ver. Arremessar. Aí bota arremessar na cabeça do cara aqui. Caralho! Uma pedra na cabeça. Bom. Eu posso trocar de personagem? Caralho. Muito bom. Não, a Thaís tá brincando. Tá tudo bem. Tá. If I'm being honest, that encounter went better than I expected. Tony, I've been noticing a recurring gamma spike. You see, this is why you shouldn't eat spicy food, Bruce. Localized in the West Village, converging on the Sanctum. Wanda. Tu comprou um Xbox Series X? Porra, que maneiro, hein? Que maneiro. Me empresta. Parabéns. Olha aí. Scarlet Witch. It's complicated. Eita. Precisa quebrar a mesa? Really freaking powerful. Tem que quebrar as coisas? Carol. Bruce and I have been trying to reach you. He'd have come himself, but he's... Oh, you did the big green guy proud. Eita! Opa! I really showed up my homeowner's insurance. Poderosa pra chuchu. Miss Maxim. The wards of protection, if you please. É, ele a tradução meio que não tá traduzindo tudo. Then show me by activating the ward. Ah, traduz embaixo, tô lendo direto, claro. Our missing companion, the rest of you may feel free to smash away. Pô, uns soldadinhos de bosta contra a mesma a Capitã Marvel, não a Miss Marvel, a Capitã Marvel. Cara, não dá até pena, tá ligado? Os caras com pistolinha na mão.
contra a Capitã Marvel. Besides, we picked up some crazy gamma readings coming from, well, vamos lá. Heroísmo suficiente, ataque, ataque. Beleza. Trocando alvos, tá, beleza. Ó. Oh, fica bem facinho assim, mas eu prefiro no manual. Vamos lá. Todos eles vão atacar o Doutor Estranho. Vamos pegar esse cara, mas não. Cara que mate direto. É. Aí. Aí dá uma pedrada na cabeça. Esse aqui. Tijolão na cabeça. Tem mais? Não. Essa cadeira aqui, não tem? O que tá? Esse aqui mata? Eu não confirmo a morte dele ali. Estranho? Ah, é, repulsão. Repulsão, vou dar ele aqui. Ih, não dá. Eita, joguei mal. Tudo bem. Tá, eu posso dar repulsão em cima da mesa aqui, ó. E ele vai tomar... Ele já ia tomar dano. Deixa eu ver se dá pra dar uma repulsão em algum objeto. Aqui, ó. Ó, piu, no sofá. Sofazão. Que é? Eles não são soldados comuns. Eu imaginei alguma coisa assim. Recomprar. Você recompra para substituir cartas indesejáveis na sua mão. Destaque uma carta para recomprar e mantenha X para substituí-la por uma nova. A nova carta é aleatória, mas pode ser imediatamente útil. A última carta de sua mão, um feixe de fotos, custa 3 de heroísmo, mas você não tem heroísmo. Tente recomprar ela. Vou matar esse cara aqui. Nossa, coitado. Acabou. Ah, o Doutor Estranho tem escudo. Faz muito sentido isso. Oh, meu Deus! Eita! Movendo heróis. Reposicionar o herói para ajustar o ângulo perfeito da repulsão. Claro! Modo de movimento. Beleza. Não, beleza. Entendi. Se eu pegar aqui... Trocando de heróis no R e no E. Tá, aqui. Ué, cadê? Tá, eu quero trocar de heróis. É no LR? Não dá para trocar de heróis. Ué! Ah, tá. Ele aqui tem repulsão. Aí. Acho que tem que... Isso, movimenta. Chuta aqui. Ah. Nossa! Jesus! Muito bom. Esse ataque eu não dei ainda. Compra os dois últimos ataques jogados. Inicia o turno seguinte com 4 jogadas. Tá. Então vamos lá. Carol Danvers.
Tem como fazer mais coisas? Não. Só dar uma porrada nele. Cara, destruiu, cara. Isso é morte, cara. Ela tá matando. É tipo assassinato. Not bad. Not great, but not bad. I'm saving my energy so we need it. Impressive. Joga o cara nela. Ah, não, não me liguei disso. Acabou? Como é que joga um cara com uma repulsão? Daí joga em cima dela? Tá, vamos ver. Repulsão. Tá, onde é que ele tá? Aí eu teria que trocar de lugar com ele. Será que eu consigo? Não, essa repulsão aqui... Não. Ah, tá. Pera aí, tô com o Homem de Ferro. Vou voltar aqui. Homem de Ferro, Doutor Estranho. Pra ver se ele vem pra cá. Ela tá longe, né? E se eu jogar nele? Será que acontece? Ele faz alguma coisa? Ou só ela? It's remarkable how well Hydra manages to attract new recruits despite decades of ineptitude. Ah, ele perde vida. Ah, se ele perde vida, eu não vou fazer. É. Vou jogar ele aqui. Let's give it a go. Dobra seu heroísmo atual. Causa dano do inimigo em linha? Então para aí. Para aí. Ela não se movimenta. Ué? Ah, ela não tem movimentos. Entendi. Deixa eu pensar. Vai, recompra. Um ataque direto? Bom. Não era o que eu queria, mas... Esse aqui que vai atacar o Doutor Estranho vai morrer. É, só tem um movimento por turno, né? Um ajuste. Será que não dá pra jogar eles em algum lugar aqui? Ah, vai matar. Nicolas, obrigado pelo retweet, querido. Valeu. A Scarlet Witch tá fazendo, eu não prestei atenção no cutscene. No issues to report. We're three of the world's strongest heroes, right? Doesn't it seem like this should be easier? I've punched through Skrull Star Cruisers that went down faster. Something's up. Yes, Hydra has clearly raised their game, and I have a terrible suspicion as to how. Hey,
The endless search for wealth and power with just a tinge of fascism. Ah, eu... Hydra will never change. Viaje. Até aprender agora isso aqui. Deixa eu fazer isso aqui. Casca do heroísmo. Aí. E deu a repulsão que eu queria. To make this as miserable as possible for you. Pô, tô com 9 de heroísmo, cara. Vai, tava com ele. Nossa, não tem como sobreviver a um soco da Carol Danvers, cara. Não tem. 100 jogadas. Posso dar uma recomprada. Mas daí 100 jogadas, foda-se, né? Só tentar recomprar. Eu vou recomprar essa aqui. Isso. Aí pro próximo turno, pelo menos. Fala, Ryuga, meu querido. Seja bem-vindo. Who's running the show? 4 jogadas, 1 movimento. Esse aqui deve dar dano em todos. Só tem um cara. Ele deu 10 de dano, impressão minha. The wards. Something's blocking them. Not something. Someone. Feel it. Gozer? Lilith. Mother of demons, harbinger of the midnight sun. Prophecy or not, you overstep. Challenging the sorcerer supreme. Be silent. Caralho. Be still. Daughter of Transia. You remind me of my own beloved. In virtu de Vishanti! Well done, Miss Maximoff. Your unique energy surprised her. Whoa! I'm fine? What? I'm fine. The prophecy is in motion. Lilith is still out there growing stronger each second the midnight sun approaches. Define stronger. If we are to have any chance of stopping her, there is only one option left to us. I won't go back there. We all must eventually face our demons, Miss Maximoff. However, one of us should remain behind to maintain the wards of protection. See you on the other side. Ó, conquista. Tá rodando muito bem na minha máquina. E tá rodando muito bem na minha máquina em live. Tô feliz, tô contente. Eu não coloquei na SSD. Muito grande. Eu tô com Horizon Zero Dawn na SSD. Tipo, na SSD cabe tipo um jogo AAA e uns dois indie.
Não cabe tudo. Aí vai longe os load. E aí, o que que tá jogando no Series S, Vulpix? Mesmo no SSD, tá lerdo o load. Porra, imagina sem SSD. Sua placa ainda é 1060? É, é a 1060. Não tem? É parvo. Então tá. The fabric of magic is unwinding. We are fortunate to be here at all. And where is here exactly? Salem, Massachusetts. Well, a pocket dimension in Salem, Massachusetts. Oh, suburbs. A pocket dimension? Caralho. Welcome. Ainda nem chegou. Ah, pensei que já tava jogando já. Midnight Sun. Excursion, e aí, cara? Ó! Oh! Olha o Blade! Ah! Tá mal otimizado na RTX. Então não é. Olha, ele é o motoqueiro fantasma novo. O cara ali. Eita! Former Midnight Suns. Imortal. Eu tenho que ler a legenda. Você está sentado nas minhas flores. A long time, Sarah. It's caretaker now. If I could have avoided this moment, I would, but... Oh, spare me the speech. I know Lilith's back. We're sisters after all. Guess we're suddenly invisible now. Shall we chat, Stephen? No one can argue that the Hunter earned their rest in the first battle against Lilith. I only hope they are up for the task once more. You wizards always make everything sound so lofty. I raised my sister's only child as a weapon against her. And saved the world in the process. Now you want me to dig them up and ask them to do it again. I did not write the prophecy, Sarah. Besides, I am no common grave robber. We are simply reuniting their ethereal essence with their corporal form. Speaking of, it would help to have a mental image for the procedure. Spare no detail. Spiritual identity theft is no laughing matter. Criação de personagem. Elele! Armadura? Ó, então... Eu não jogo com personagem masculino. Já tem personagem masculino demais no mundo. Eu jogo com personagem feminino e foda-se. Aí. Quem vai ser a minha personagem? Gostei da japonesa. Da oriental. Olhos. Eita. Não, não. Azul é bonito. Na verdade, eu gostei desse cabelo. Mas eu vou olhar os outros. Caceta. Tudo era um tutorial ainda. Nossa, que bonito. É, eu gostei desse. Desse aqui. Acho que eu vou ficar com o padrão. Cor do cabelo. Assim. Sobrancelhas. Não, deixa a sobrancelha mesmo. Pelos faciais. Parabéns. Maneiro. Maneiro. É isso aí, cara. É isso que a gente quer. Mas não vou botar. Mas achei legal ter. Fala, Guini. Bom dia, querido. Bom dia? Que bom dia. Cabelo gritando nos 80. É. Deu. Gostei.
to darkness. You who tamed the night. Hear the voice of those who beseech the end. The caller! Wait! Caralho, que foda. I've seen worse, particularly on myself. Acabei de acordar, me deixa. It's perfectly safe. That thing wakes up and takes a bite out of you. Don't blame me. Visiting hours are over. You can't stay here forever. There's nowhere else I should be. Just saw that Stark guy poking around behind the mirror table. Find me as soon as they awaken. And Blade. Be nice. Be nice, Blade. Porra, Blade, legal ter o Blade, cara. Parte 1. Ok. Agora o jogo começa. Oficialmente, o jogo começa agora. The air burns with every breath. Has it been so long? I know this place. In my dreams, it was always empty. But now I sense. Quem será a dubladora dessa? Oh, Blade. I have to admit, Hunter, you make one hell of an entrance. Maneiro demais. Guess that makes two of us. You should have struck when you had the chance, vampire. You will not live to regret your error. Cute. And Caretaker told me to be nice. Relax, Slayer. I'm a friend. You just don't know it yet. Yes. Ah, o homem é o Matt Mercer. I saw you with Sarah before. Oh. But what would she want with a vampire? Unless. Eu vou pausar quando eu puder para dar uma pesquisada quem é ela, que de repente eu conheço. I get you've been out of commission, but I thought you noticed since we're having this little showdown under the freaking sun. A dampier? Daywalkers were a myth even to me. A voz desse Blade, velho. Says the half-human, half-demon monster hunter. Você precisa saber bastante sobre mim, isso ainda não explica sua presença. You appear quite versed in my history, Dampier. Dampier. Heard my fair share of stories from Caretaker. The legendary hunter. Child Elizabeth Grulon, não conheço por nome. Some call you angel, some demon. Probably a little of both. Led the Knights of Wundagore against the armies of darkness until you fell at. Ah, do Jandar falando ordem. Shoot. Tá. This is why they don't normally have me do the meet and greet. Da hora. I can see why. Right. As much as I'd love to see how much weirder this conversation can go, we should probably get moving. Agreed. The prophecy is in motion. I can feel it. We have wasted too much time here already. Man, the others are really gonna love you. Others? Yeah, you've got a little fan club, I think. But why spoil the surprise? Caralho. Hope you're up for the challenge, chosen one.
Eu... Quê? O quê? Eu posso andar em terceira pessoa? Pelo Blue... O quê? Nossa! Não, isso aqui é... Nossa, muita novidade pra mim. Caralho, um jogo de estratégia que tu pode fazer isso. Porra, finalmente alguém chupou de Shining Force. Did I miss something, or did Nico just raise the dead? Hunter, not sure if you remember me, but we met briefly before. I'm the witch who called me back from the grave. Told you. Or Nico, but either works. And this is... Robbie Reyes. Oh man, never thought I'd be standing next to you. Got quite a rep. I mean, caretakers told us stories. That's Ileana. Привет. And I think you already met Blade. Of course. Caretaker has reformed the Midnight Suns. Well, how did you... Your power. I can feel it. I always do. So, welcome home. I guess we... I never left. Right. Well, we can fast forward through the tour then. Constantine parece nessa história? Eu espero que sim. Eu, de fato, espero que sim. Eu quero todos os personagens. Tudo que é personagem. Queria mais estratégia, menos enrolação. A enrolação é boa de vez em quando. Constantine é da DC. Caralho. Verdade. Porra, Thaís. Caí no bait da Thaís forte agora. One more thing. We've got caindo bait, caindo bait. You think we're a fun bunch? Just wait until you meet them. Speaking of, we're here. A Thaís acabou, não foi bait, eu esqueci, desculpa. A Thaís acabou de perder, sabe quando o personagem perde pontos com outro assim? Thaís perdeu dois pontos de credibilidade. Caralho, que maneiro. You should go introduce yourself to the youngins. Peraí, tem bastante lugar pra ir aqui. I'm sure they know of the Sorcerer Supreme, and I wasn't following you. How long have you two been? It's almost impossible to imagine the horror, the atrocities committed. Ah, falar assim eu já perco a vontade de conversar desse jeito. Eu já perco a vontade. Não tem cutscene? Foda-se. Que isso? A lua. Carta de tarô, a lua. O cavaleiro da lua esconde a verdadeira identidade por trás do manto da sombra. Essa carta é capaz de enganá-lo, mas também acredita... Porra, legal. São 22 cartas. Complete item para ganhar recompensas especiais. Curious. Orbe de Agamotto. Legal. Maneiro. Armadura do Homem de Ferro. That is something. That is something. A estrela. Ah, que legal. As cartas fazem referência a vários heróis. Beleza. Pensei que ia ser coisas mais aleatórias. Isso aqui é um item? Não. Beleza. Duas cartinhas. Vai ter que procurar essas cartinhas. Academia. Depois eu vou ver um guia pra encontrar essas cartinhas tudo.
Tá. Porra, tá muito baixo o FPS nessa parte. Caralho, o lugar não é pequeno, o lugar é bem grande. Começou a serenar e subiu um bafo que a gente... Nossa. Não, aqui tá muito, muito calor. E o ventilador até parou de ficar apontado pra mim. Podia aparecer o Swamp Thing, digo, Man Thing. Não, a hora que falou Roboman em vez de Iron Man, eu fiquei com medo da tradução tá toda bugada. Mas era piada do jogo. Então tá tudo bem. Ah, dá pra correr. Nossa, quanto lugar, velho. Quê? Ah, uma porta. Meio que dá pra ver, mas depois eu vejo. Isso aqui deve ser mais pra frente do jogo. Não, não tinha como, né? Não, é. Não, mas tomei um susto na hora. O que é isso? Você obteve a obra-prima. Além das pinturas já existentes nas paredes, obras-primas podem ser encontradas espalhadas na área da abadia. Obras-primas podem ser colocadas em qualquer moldura vazia dentro da abadia. Legal. Eu tô achando essa parte pesada pra máquina. Obrigado pelo retweet, Green. É um trauma, é. Meio... Eu quero explorar tudo, mas eu quero continuar a história. Eu vou continuar a história. E aí, em momentos de off-stream, eu fico procurando cartinha e coisinhas em cada cantinho desse lugar aqui. Acho que vai ser de boa. Vou tentar entrar aqui. Mas eu quero procurar. Não, eu vou continuar a história. A week ago, this place was like a tomb. A nice, quiet tomb full of things and... Porra, 23 FPS. Não é a live que tá travando assim, gente. Tá 15 FPS. Que merda. Pronto, melhorou. Was I in that crypt, Sarah? No more than a few centuries. You were missed. Centuries? And what of Lilith? Fallen by your hand. Until now. Yeah, so speaking of Lilith. Tony? What? The kid's literally speaking of Lilith. Tony. That's my name. Tony. That's Carol and Dr. Spooky over there. Here to help. Te viciei! Mas não é eu que te viciei, cara. É o jogo que te viciou, Marcelo. Oh, I don't know. Porque o jogo é bom. E aí, bem-vindo, cara. You tell us, kid. You are the chosen one, after all. Do you recall anything of that last encounter, child? There was a voice. The rest is hazy. Oh, a voice. That's it? A voice? That's what we have to go on? Results of your long crypt sleep, most likely. A minor inconvenience. Everything required to restore those memories is contained within my sanctum. I will simply alert Wanda to prepare the necessary rituals. Straight to voicemail? Some sorcerer supreme. Must be mystical interference caused by this little pocket dimension of yours. Perhaps Agatha can help. Allow me. Alato. É, o celular é muito bom, mas
O de PC é completo, né? The all-seeing eye of Ereshkigal who judges, bound to enchanted Babylonian soul glass. We just call it the mirror table. Wanda, the dark force pushing against the wards. Steven, where are you? That's impossible. Nothing on Earth could possibly affect those wards. Wanda's in trouble. Wanda is trouble. I'll go. You'll need my help, of course. Then let us make haste, Dr. Spooky. Our hunt begins now. Dr. Spooky. Ok. Maneiro. Vai os três nível 1. Smiley, depois vou te ensinar a abrir o jogo sem o launcher da 2K. Que ele tá tirando FPS. Tá bom. Que é isso aqui? Queria ver o Smiley em Stardew Valley. Mas acho que ele não gosta de fazendinha. Eu tenho Stardew Valley no Switch. E tentei jogar ele várias vezes e não empolgou. Mas eu tô em mudança, né? Eu tô em período de mudança. Pode ser que eu volte pra ele e goste de jogar. E o que dá pra fazer aqui? Vi baralho do herói. Ah... Que é a maldição. Desde que eu comprei Stardew Valley no Switch, nunca mais joguei. É a melhor plataforma pro jogo, né? Eu comprei, aí tentei jogar e não empolgou, sabe? Unless Bruce is right about gamma interference, if such a thing could even exist. É assim. Ó, apertei start. Que acontece? Ah, ele tá falando lá fora do menu. Que acontece? Eu percebi que eu tenho meio que prioridades de jogos, tipos de jogos que eu gosto mais. E eu meio que coloquei uma regra pra evitar que eu me frustre, que é, eu não vou jogar fora do que eu tenho vontade, sabe? Vou dar um exemplo. Ah, alguém chegou e eu... Ah, joga tal jogo! E eu senti que eu não tô muito afim, eu não vou nem tentar me forçar a abrir o jogo pra tentar, entendeu? Porque a lista de jogos que eu quero legitimamente, de verdade, já é grande demais. Então, vou só nessa lista, tá ligado? Lista de jogos que eu quero muito jogar. Mapa, inventário... Não tem nada? Travou o inventário? O jogo travou? O jogo travou. O jogo travou. O jogo travou. Ó. Agora que eu dupliquei a lista do Smiley, agora que o Salsa me compartilhou a biblioteca da Steam comigo, ó. Agora eu tenho coisa pra jogar. Pronto. Porra, demorou pra caralho. Configurações, tá. Mapa da abadia. Bem, vamos lá. Are you ready? The prophecy of the midnight sun does not linger, and neither should we. Lilith possesses the Darkhold. If she forced her way into my sanctum sanctorum once, I suspect she can do it again. You are a sorcerer supreme. Can you not predict her movements? Normally, yes. But since your mother breached the sanctum, my sense of the future has grown volutinous in nature. Is that another language, or... fuzzy. My predictions are fuzzy. For the first time, as Sorcerer Supreme, I cannot foresee how the future unfolds, and with my apprentice in danger, we cannot tarry. Não se preocupe, doutor. Vamos salvar o seu lar. Your sanctum will survive. We shall see to that. Indeed,
O Sal só falou o nome da atriz aí mais cedo. Blaze storms, a few short-tempered celestials, that issue with the zoning commission. But this time, it feels different. I do not doubt Wanda's capability, but without my predictive acumen, I cannot bolster the wards should she need it. Still, the wards are woven into the sanctum's very essence. They should hold. In any case, all will be revealed with time. Só o tempo dirá. I suggest we make use of it while it still functions. Tá, beleza. Vamos lá. Quem é que tá ali? About time. Not just about time. Mr. Brooks, time, space, reality, the building blocks of magic. Mr. Brooks. All must be constant for my portals to work properly. Yet as we now know, that is no longer the case. We've heard. Several times. Otherwise, I would still be hunting dread maidens in my sleep. Indeed. And while I certainly appreciate the view of this vista, I fail to see how it will hasten our return to the sanctum. Magic is the answer. No, as I've just stated, Your magic is. Not ours. The ground you are standing on exists within two worlds. A mystical anchor point to Illyana's realm that allows her to... Well, I'll just let her show. Ela é uma X-Men, cara. Maneiro. Eu não conheço esse X-Men aí, velho. Eita! Caralho, ela é muito irada. Ela é muito irada. Mutante de segunda categoria, irmã do Colossus. Faz todo sentido agora. Porque irrita os fãs dela. Ela é... Tem aquela X-Men que sabe o nível de poder de cada X-Men. E aí olha pra ela e fala assim, ih, isso aí é nível 1. Are you certain of that? Because I am sensing all kinds of dark energy. Eu não sou fã, mas me irritou mesmo assim. E aí, Flagbate, como é que tá aqui? General, hell-ho vibe? Yes. All these potentialities converging at once? Eu sou fã de X-Men e eu não conhecia ela, então. Rising feet, Mr. Rasputin. For someone so young, of course. Think this is crazy. Wait until you see Manhattan. From here, magic can open gateways to just about anywhere on our planet and beyond. We don't want to risk punching through the wall and protecting your sanctum, Doctor. So we've chosen a safe exit a few blocks over instead. Couldn't be worse than the last time. Ela é quem fez o seriado, a Anna, fodendo Taylor. Eu não vi nem acreditei, Joy. Anna Taylor-Joy? Ah, é que eu não vi esse seriado. Eu não vi. Pouca gente viu esse seriado, né? Porque ninguém fala dele. É a mesma atriz. Ah, do Gambito da Rainha. Essa... Tá, agora sei quem é a atriz. Agora sim. O jeito é esperar, né? Vou olhar o celular. Pim.
Porra, tô louco pra ver os outros X-Men que aparecem. Eu tentei ver o menos possível de trailers de história desse jogo pra ter surpresas, tá ligado? Três anos depois. É, parece que tá ruim os load. Um X-Men que aparece é o Wade. O Marcelo, eu nunca sei se é piada ou não, um bagulho, cara. Não conheço esse X-Men, Marcelo Wick. Não conheço. Age? Não conheço. Cara, eu sou do... Eu li a Fabulosa X-Men. Então tudo que não é do tempo do Fabulosa X-Men eu não conheço. Todo adulto conhece. Não conheço. Não, eu tô esperando o final da piada. Eu já tô esperando já. Já tá aí. Ai, é o idade. Ai, não, cara, não. É o menage. Não, cara. Você conhece o Menage? Hey, ela morreu, é. Well, at least we know the wards of protection are still in place. I suggest we hurry. Eita. Arm Alpha in position. Olha só. Hydra Officer. Não é um capanga qualquer da Hydra. No one's getting through. Welcome to New York. Cadê o Miranha? Eu quero o Miranha. I hesitate to call this good news, but I'm seeing minimal hydra resistance between you and the sanctum. Looks can be ataque ágil, restaura vida. Sequência 2. Restaura vida e repulsão. Ela tem repulsão? Se ela tem repulsão, pensar. Não. Deixa eu ver. Ela pode dar repulsão aqui e aqui. É, depois eu... Eu acho que a carta já vai... Pô, travou o bagulho de novo. FPS do jogo tá indo pro saco. Tá aí, 30, essa aqui. Vê o que cada carta faz. Canto superior direito da tela. Sim. Empurre um alvo na direção causada. Tô ligado ali no cantinho, né? Aqui. Esse aqui mata 2. Já mata o cara lá do fundo e eu não preciso me preocupar com ele atacando ninguém. I think you got him. As a child, I feared the servants of Lilith. Now I teach them to fear me. Não, não tô na
na área certa, apesar que eu tenho um movimento. E eu não sei se eu posso pegar aqui, ó. Daqui pra cá, eu acho que é. Se eu usar movimento... Ó lá. Isso aqui, ó. É. Impulso. Mover, continuar, realizar, mover, reposicionar qualquer habilidade. Aqui. Pena que não dá os dois, né? Vamos ver. Beleza. Pelo menos já tirei parte deles da conversa já. Ah, o ataque ágil. Entendi. Essa aqui, nesse aqui. Ágil. Ataques de palavra ágil reembolsam a jogada quando usados para nocautear o inimigo. Ah! Eu não sabia. O Blade usa arma de fogo? Não, mas tá tranquilo, Salso. Eu vou aprendendo com os pouquinhos. Vamos lá. Give the mother my regards in hell. Deixa eu trocar esse curar aqui. Melhor. Repulsão vigorosa em qualquer direção. Descarta uma carta aleatória. Caralho. Compra. Compra os últimos ataques executados. Compra dois últimos ataques executados. Comece o turno com quatro jogadas. Isso aqui é bom. E eu tenho. Eu só não vou poder usar aquele chicote. Mas esse chicote... Eu vou usar isso aqui, hein. Ah, mas não vai matar. Vamos ver o que vai acontecer. Boa. Impressive. Cara, o que eu tô gostando é que realmente parece um... Situation is under control. Parece uma luta de super-herói, tá ligado? Porque tudo num um turno tu já pode definir muita coisa. Atacar muita gente. That gamma spike we detected in your area seems to be growing. Let's assume that's not a good thing. Gamma or not, I feel the hand of my mother. Concede mais 2 de dano às cartas de herói na mão até que elas sejam jogadas ou descartadas. Ah, então essa aqui ganharia 2 de dano e essa aqui ganharia... Não, é só essa aqui que ganharia 2 de dano. Porque essa aqui não é de herói. Tá. E os capangas morrem com uma porrada só, velho. Então vários recursos de papel que ele vai. É, tô ligado? Tô mutantes malfeitores. Vou ficar no Luck. Beleza, Vulpix. Obrigado pelo sub aí. Obrigado pelo Luck. Cara, quero ver o que isso aqui faz direitinho. Ó! Oh. Só olhando pra saber. Ó, oh, é todas. É todas. Então dá pra matar. Deixa eu pensar. Dá pra jogar esse aqui no outro? Dá pra pegar um filha da puta e jogar no outro filha da puta? Vai. Aí, ó.
pegar esse filho da puta aqui. Apesar que é repulsão, né? Aí, ó. E jogar naquele outro filho da puta. Cara, isso é muito legal, velho. Deixa eu sair com o Doutor Estranho daqui. Ah, é, dá pra jogar as coisas. Esqueci disso. Olha só. O cara super potente vai morrer com papel na cabeça. Travou. Michelle! Bem-vinda. Vou pensar. Aqui não dá. Esse aqui daria, mas não dá também. Não tem o que fazer. Tem essa parada que dá pra jogar os carinha em cima, eu acho. Certeza que dá. Tá, eu preciso dar um movimento com o Doutor Estranho. Isso, vai pra lá. Tudo bem, Shelly? Como é que tá você e esse seu computadorzão novo? Seu super PC. Já rodou Crysis? I am forever. Wanda is calling out to me. I feel her struggle. Eu cheguei farpando o jogo pra trigar o salsa. Falhei. Ué, que houve? Porque a tua primeira mensagem que apareceu foi o kkkk pra mim. Que houve? Just like old times. Misguided as they are, remember, Hydra is still human, Hunter. Not Lilin. You were saying? The lifeblood of the mother pumps through our veins. The mother is eternal. Hydra is eternal. Wanna bet? Eu tenho medo de prestar meu PC. É, não apareceu a tua mensagem, Michelle. Só apareceu quando tu riu. Não apareceu a anterior. Super estranho. Cara, a Lilith quer a Feiticeira Escarlate. Exatamente. The Neighborhood Association is not going to like this. Nope. I'll handle it. Venom corrompido. Puta merda. Venom. Nós somos Venom. Você é o almoço. Ok. Frase muito ruim. Escritor de IA. Derrote Venom Corrompido, conclui a missão. A prisão simbionte do Venom Corrompido pode ser destruída ao atacá-la com habilidades de herói. Ok. Intenções ocultas. Inimigos poderosos como o Venom Corrompido não prevêem qual herói pretende atacar. Você pode atacar várias vezes seu turno. Pera aí. E podem atacar várias vezes, tá? Tá. Beleza. Tem dois chifres, é?
E é isso, eu espero o jogo, quando ele resolve... Né? Tá 60 FPS lá em cima, daí ele volta, ele dá uma travada a full. Cumpriu uma carta do Blade. As próximas duas cartas de dano do Blade se aplicam 2 de sangramento. Deixa eu dar ágil aqui no cara. Se ele devolve a carta. That was really something. Ai, nossa, Michelle, pelo que tô vendo, nossa. Parabéns. Parabéns. Não. Eu teria que me movimentar pra cá. Eu vou me movimentar com a Hunter aqui. Tentar jogar isso aqui no Blade. No Blade não, no Venom. Não é possível realizar essa ação. Ok, fazer o que? É a vida. Tá. Eu vou pegar essa aqui. Repulsão ágil. Tentar jogar o Venom em cima do cara. Ou o cara em cima do Venom? Eu não sei. Não. Tem que ser o Venom em cima do cara. Aí já mata o cara, já. É ágil. Aí. Compra os dois últimos ataques executados. Consegue no próximo turno 4 jogadas. Isso aqui eu quero. Eu vou usar isso aqui. Já perdem a minha identidade no mercado. Aí. Aplicadores de fraqueza. Vamos aplicar esses dois de fraqueza nele. Se aplicar, né? Trintão de dano. You carry the responsibility of Sorcerer Supreme with great ease, Doctor. Aí eu vou tentar jogar ele. Aqui, 0%, 0%. Aqui. Ah lá. Follow my move. Atordoamento. Atordoado. Não age no turno dela. Perfeito. Monoforms are for the weak. Ah, ele ataca várias vezes. Ele só deixou de atacar uma vez. We haven't quite broken their spirit. Beleza. Mais uma jogada. Ataques de áreas de inimigos. Ataques de áreas de inimigos serão acionados no final do turno. Use o movimento de habilidade. Ah, tá. Tá, beleza. Ele vai dar um ataque. Putz, eu só posso me movimentar com um. Quantos movimentos? Eu tenho um movimento só. Fudeu. Eu tenho que sair com o Doutor Estranho. Deixa eu ver. Onde é que eu posso ir? É aqui mesmo. Vai. O Doutor Estranho tá com menos vida, então... E aí eu vou dar-lhe um aqui. Se eu mudar... Fiz merda. Não, volta. Não, fiz merda. Eu fiz merda. Eu não sabia que ele ia se aproximar.
Fudeu. Se eu der repulsão, será que ele... Vou dar uma repulsão pra lá. Será que ele muda a área do ataque? Muda! Boa! Boa! Deixa eu dar um ágil aqui no cara. Watch close. Não, mano, deu tudo certo. Friamente calculado. Isso aqui eu atiro? Ou ele movimenta? Confirmar. Vamos ver. O que que ele faz? Boa. Tem mais? Só que aí eu não vou pegar... Tá, recompensa, movimentos, jogadas. Compra os dois últimos ataques executados. Tá, vou pegar esse aqui de novo. Ah, ele vai... Tem friendly fire entre eles? O turno não acabou ainda, tem duas jogadas. O ataque... Ó, dá pra dar mais repulsão. Cadê o cara? O cara tá aqui? Não, já matou. Não tem mais outro. Dá pra dar repulsão mais pra trás ainda. Tem uma jogada. Roubo de vida. Não. Reforço. Reduz ofensiva. Ganha reforço. Tá. O que que eu vou fazer? Isso aqui eu não sei se ele se aproxima. Se aproxima. Eu não vou fazer. Então eu vou usar esse talento aqui pra terminar. Aí. Beleza. E vamos lá. Vamos ver o que, que ele vai fazer. Não pegou ninguém. Puta merda. 8 de dano. Cacete. Beleza. Cura. Não. Não tem cura. Eu não sei se eu não aplico esse sangramento no... No... Coisa pra... Né? Sangramento, né? Fraqueza de reforço. Sequência 2, aplica sangramento, perfeito. Tudo meio que aplica sangramento. Eu posso vir a... dar-lhe aqui e vir aqui. Ganhou mais defesa. Ataques corpo a corpo ao ver um corrompido podem ativar a passiva. Junte-se a nós. E acionando o Trisbionte. Trisbionte ativo, Venom corrompido, prende. Próximo é o herói atacar com o... Ah, tá. Beleza. Mas eu acho que, eu vou dar esse ágil dela aqui. Habilidades críticas. Todas as habilidades de herói que causam dano têm chance de se tornarem críticas. Habilidades críticas causam mais dano. Putz.
Aí não vale a pena. Não, mas eu vou matar o cara aqui, mesmo sendo crítico. Porque daí devolve a carta, foda-se. Isso. A jogada é restituída. Aí tá tudo certo. E aí eu vou aplicar mais sangramento, vou dar uma estacada nele com o Blade. Nossa, olha o dano. Do caralho. Esse é o Venom, corrompido. Aí, ó. Quem dá é o lance do Trisbionte. O herói está aprisionado em possibilidade de agir. Pode causar dano aprisionamento. Peraí. Use outras habilidades de herói para causar dano ao aprisionamento e libertá-lo. Então posso dar dano no aprisionamento aqui, ó. Pô, mas o aprisionamento é tão... Nossa, foda-se o aprisionamento. Ele tá na merda. Eu toco ele na próxima rodada e tá tudo certo. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tudo bem. Dá até pra se mexer um pouquinho, pra ficar... Não. Vai ter não, Doutor Estranho. Isso. Vem pra cá. Qual pedra? Essa pedra? Não... Ah, não. Putz, podia ter feito isso, né? Eita. Agora foi. Foda-se. It's hard for an amorphous pseudo-human. Para de me bater! A cadeira! Use a cadeira! Que houve? Aconteceu? Vou embora. No escape from me, demon. Hold up. We don't know what we're dealing with yet. Eita! Miranha! O amigo da vizinhança! I was in the neighborhood, you know, being friendly. Seemed like you folks could use a hand, Doc. Spider-Man! Jeez, Eddie, what happened to you? That's part of a horrifyingly terrible new look. The tongue was gross enough, but... Whoa! Someone is extra touchy today. We will rip your face off and suck the pearl from your bones! Porra, vou sugar o tutano dos seus ossos, cacete. So, I'm thinking your friends here could use a little break. How about I take Eddie here for his afternoon walk? Don't worry, Doc. That's just his way of saying he cares! Homem-Aranha, cara, eu amo Homem-Aranha, puta que pariu. Ah não, não me dá nota. Não começa a me dar notinha por vitória. Pô. Caralho. Cacete. Não, começar a me dar notinha. Pera, eu posso reeditar a foto? Oh. Personagens. Em linha. Multidão. Cunha. Ou descendente.
Não. Cunha. Adicionar personagem. Olha! Oh! Mudar pose. Caralho, que maneiro. Gráficos. Não, não trava. É tipo, seria uma um quadrinho do Doctor Strange, tá ligado? Que foda. Com um bagulho do Homem-Aranha. Nossa, do caralho. Do caralho, do caralho. Assim, assim. Pronto. Iluminação. Padrão. Fire. Raio. Mágica. Essa aqui é legal. Efeitos. Vívido. Aqui tá legal. Caralho, pixel art. Pintado. Traçado. Assim, ó. Foda. Galeria? O que que é galeria? Ah, eu não tenho nada. Tá. Confirmar isso aí. Aí, ó. Minha capinha. Do caralho. Do caralho. Deixa só o Doctor Strange. Não, vou deixar aquele. Gostei. Eu gostei a capinha do jeito que ficou. Ficou meio Conan. Muito bom, muito bom. Visite a sua galeria no Super Link para converter qualquer foto ou capa de quadrinhos em uma pintura pendurada na abadia. Ainda tô com aquela obra de arte para pendurar em algum lugar. Que maneiro. Esses loads, eu devia ter ido pegar um café. Mas eu tenho que pausar, porque de repente começa uma cutscene e eu perco a cutscene. Essa 1060 já tá se peidando toda já. Pra jogos novos, assim. Você disse café? É, eu vou lá pegar um café, me dá vontade de tomar café. Fazer um intervalinho e pegar um cafezinho. Cafezinho. Eu tomo 3 cafés no meu dia. De manhã, umas 9h30, 10 horas da manhã. Aí eu tomo depois do almoço, depois que a live começa. E depois umas 4 horas da tarde, quando termina a live. 4, 5 horas da tarde. Ó, 2020... E jogos não estão deixando a gente pausar na cutscene. 2020! 2! 2022!
E os jogos não deixam a gente pausar na cutscene, caralho. Porra. This is the Fire Dragon. Errei até o ano que a gente tá. My memories may be fragmented, but as I recall, I killed the bastard. And all it cost was a village. Of course. I see it now. The look. Cut him some slack. It wasn't that simple. It never is. Which is why I sent you to help. If Spider-Man hadn't come along today, we could have lost far more than... Than the Sanctum? Or Wanda. She means I could have died. Again. Putting an end to her eternal crusade against my mother. You've been through a lot. For now, it's enough that you all made it back in one piece. More or less. We'll talk more later. Cara, eu não consigo parar de clicar no biscoito. Biscoito? Tu tá jogando Cookie Clicker ainda? Cara, eu fiquei quase uma semana viciado no bagulho. Michelle, sai dessa vida, Michelle. Tu comprou um computador novo. Vai jogar Crysis. Michelle, abre Cyberpunk. Bota no Ultra. Não faz isso com a tua vida não, Michelle. Mano, dá-lhe uma... Porra, Michelle, Cookie Clicker com essa máquina, Michelle. Não faz isso. Estamos todos te julgando aqui, Michelle. Deixa a menina jogar. Julgamento de graça aqui, ó. Parece com uma 4080 jogando Marvel Snap. É, olha, Salsa. Porra, Salsa. Caralho, Salsa. Todo mundo tem passado. Ela joga e a gente julga, exato. Cadê a... Cadê, ó, quem ainda é sub da Michelle ou a própria Michelle? Cadê o emote de julgamento, Michelle? Que a Michelle tem um emote de julgamento. É muito bom. Meu caso é passado e presente. E eu digo e repito, a Michelle não tem mais motivo pra não jogar Darktide com a gente. É esse aí, ó. Esse emote aí, ó. É muito bom, emote do julgamento. Tipo, tô te julgando. Gente, vou pegar um café, tá? Sintam-se à vontade pra conversar aí no chat e pra preparar o cartão de crédito pra dar aquele sub quando eu voltar. Falou.
Voltamos! Ai, o que vocês estão falando aí? Tomar no cu que clica. 4 bilhões? Pera aí. Pra julgar, vocês são bons, mas quero ver fazer 4 bilhões de cu... Bilhão? Só bilhão tu tá? Não. Ah, 4 bilhões por segundo! Caralho. 4 bilhões por segundo! Ela já tá no quintilhão, já. Você compra ingredientes baixos e vende na alta. Meu Deus, que... Não. Chegar nesse ponto, Michele, já deu já, né? Eu boto no inventário e o jogo trava. Eu boto no inventário e o jogo trava. Recursos. Claro que tem recursos, porque vai ter craft, né? Como é que a indústria de videogames chega e fala assim, olha, a gente não consegue mais fazer nenhum jogo na indústria de games profissional sem craft? Não dá, porque é o que o jogador quer. Ele quer craft. Ele precisa de craft. E aí tem recurso. Deixa eu... Ih, voltei. Eu acho muito bizarro isso. Eu não lembro de ter dito. Nunca na minha vida disse, nossa, todo jogo tem que ter craft. Nunca disse isso. Um pouco, né? Ela tá viciada. Mas tu sabe o que a Michelle fez, né? A Michelle não só se viciou no Cookie Clicker, porque ela viciou no Cookie Clicker e enviou presente de o Cookie Clicker de presente pra mim. Só que assim, a Michelle, ela não deu contexto nenhum. Eu só do nada um dia recebi o presente da Michelle. Diz, ó, toma aí. E aí, ela provavelmente não deu de presente só pra mim. Ela deve ter evangelizado alguns amigos. Por causa dela, eu fiquei uma semana jogando Cookie Clicker. Aí ela me mandou, fiquei uma semana jogando o bagulho. Eu ca... Não, ela ficou comprando o bagulho. Daí o cara ficar viciado. Você é a prova de que eu não sou amigo, porque ela não me deu, porque tu já deve ter, né, Salsa? Tu é o Salsa The One, né? Que eu saiba, o Salsa The One tem todos os jogos do mundo. Te defendi, Michelle. Hey, for what it's worth, I think you did okay out there. You got some decent hang time, even given you were wearing what, 70, 80 pounds of chainmail? On the Stark scale of reckless yet daring heroics, I give it a solid 6. Por que que o Tony... Don't worry, you'll get there with a little help. Cadê o cavanhaque do Tony Stark? Peraí. Cadê o cavanhaque do Tony Stark? Como é que tu faz do Tony Stark só de bigode? Your support is appreciated. Oh, no problem. Already got a few ideas cooking. You're not allergic to mimetic poly... You know what? Never mind. Why spoil the surprise? I couldn't help but overhear Auntie Caretaker over there telling you to get some rest. It sounds like a good idea to me. I suppose I could keep you company on the way, seeing as our... É, agora, no quadrilho é o Flanders. Besides, no one should be forced to walk the hallways around here alone. Junior Rice. Cara, todo mundo sabe que ninguém se importava com o Homem de Ferro nos quadrinhos, então... Quando foi que o Fred Mercury entrou pros Vingadores? Full transparency, Hunter, there's another reason I asked to join you here.
other than my abject terror of this entire facility. Stopped here before, while you were out. Wanted to surprise you with a nice little housewarming present. Was all set to write you a lovely welcome note, but I'm fairly certain that wasn't red ink in your quill. Queria te dar uma lembrancinha bacana de boas-vindas. Escreveu uma mensagem bonita pra você, mas acho que tinta vermelha... Não era tinta vermelha na sua pena. Pena? Que pena? But I do not have a quill. Even better. Relax, Tony. I simply jest. It is an ink derived of the spider lily flower. Red spider lily flowers. Of course it was. Obviously. With just a touch of amphibian blood. For power. Haha! Another zinger. And we'll just leave it at that. Well, I suppose I should leave before whatever monstrosity that is most definitely hiding under your bed jumps out, rips my face off, and then proceeds to feast on my soul. I'll leave you to it. May your sleep be filled with pleasant dreams, Tony. Right back at you. Oh, and if you hear the shrieking of a grown man, please ignore it. It's just me walking to my room. Abra o presente. Porra, eu tenho um quarto? Tá chovendo. Será que eu vou poder trocar de roupa? Hi, I'm Tony Stark. But if you're hearing this message, you already know that. When I'm not saving the world, I solve the world's problems with technological means, like the one you're holding. I call it the Spark. A secure information and communication device built only for superheroes. It does all the usual. Private messages, pictures, and calls for some reason. But it also comes with access to Superlink, a private social network exclusively for your cape-wearing, world-saving compatriots. You might ask, Tony, aren't you just repurposing a failed product from your communications division? If you do, I'll revoke access and let everyone else know you're a jerk. I call it the Wonder Man rule. Ok. É uma rede social para super-heróis. Legal, bacana. Não vou ler nada. Nada. Cara, o mercado no universo da Marvel, o mercado em expansão são designers de logo, né? O cara é designer gráfico e faz logotipos. Tem um mercado muito grande de super-heróis, cada um querendo fazer o seu próprio logotipo. Ilana Rasputin. Oh, meu, isso aqui é tão chato. Tá. Rede social de herói no mundo semi-aberto, desnecessários. Mas aí que tá, é meio que um vício do mercado hoje, essas paradas, tá ligado? Eu tava conversando no Discord com a galera sobre isso. Eu tava jogando Miles Morales. E o Miles Morales é o único que contextualiza bem as coisas, porque ele bota na história que o amigo dele tá desenvolvendo uma rede social. E aí ele usa a rede social do Homem-Aranha e tal, e as pessoas podem entrar na rede social do Homem-Aranha e ter a parada de rede social. Só que, qual era o outro jogo que eu tinha... O Gotham Knights, ele faz o e-mail dos amigos do Batman. E as pessoas... Manda um e-mail pro Batman. Eu digo, velho, tu não precisa disso, tá ligado? Tu não precisa colocar essa merda sem um contexto decente pra colocar. O cara é enfermeiro de ambulância mandando e-mail pro Batman. Não que enfermeiro de ambulância não mereça ter o e-mail do Batman, mas e-mail do Batman não existe, tá ligado? Nem no universo do Batman. Seria aceitável ter um e-mail do Batman. Entendeu? O Miles Morales faz sentido. Só que eles estão socando essa merda goela abaixo. Eles estão socando essa merda goela abaixo de rede social e ter a história contada por texto. Em tudo que é jogo AAA, tá ligado? Porra!
Pega leve. Tem que ter craft? Não, não tem que ter craft. Tem que ter rede social? Não tem que ter rede social. Faz o jogo sem empurrar as mesmas mecânicas pra gente. Eu até tô feliz que eu ainda não vi a árvore de habilidades nessa merda desse jogo. E eu já esperava ver a árvore de habilidades na merda desse jogo. Eu já esperava. E eu ainda não vi. E eu tô até feliz de não ter visto. Porque todo jogo tem árvore de habilidades. Todo jogo tem tudo, tá ligado? Rede social no Witcher 3. Imagina. Porra. Não, é mais fácil, tá ligado? É aquela velha história assim, ó. Agora eu vou falar um bagulho aqui. Vou elogiar The Last of Us, tá? Não é uma coisa que eu faço com frequência aqui, porque, né, eu tenho uma birra com a Sony. Mas, The Last of Us conta a história pelo cenário. Fallout 3 conta a história pelo cenário. Conta a história pelas coisas que estão dispostas num cenário. Conta a história por onde tu tá indo. Dá pra contar a história sem tu fazer um menu pra contar a história. Tá ligado? É preguiça. É preguiça. É pra te contar bastante história pro fã ter um monte de coisa pra ler e de forma jogada. Entendeu? É isso que não dá. Agora tá aqui, ó. Ó, super link. Tá ligado? Aí os heróis... Cara, é ridículo. Os heróis, eles estão morando na mesma casa. E eles postam em uma redezinha social. Cara, isso não é aceitável, tá ligado? Isso não é aceitável. Porque... Se já tentou implementar uma rede social... Eu já tentei implementar uma rede social entre amigos... Raramente eles vão te enviar alguma coisa. Casa dos Artistas, pô. Jazz and Shore. Caralho. Não faz sentido nenhum. Fico puto com isso. Bem. Eu vou tentar colocar os quadros na parede. E tentar descobrir porque... Ó, eu quero mudar de roupa. Isso eu quero. Isso. Mudar de roupa a gente quer. Mudar de roupa. Isso. Agora. Mudar de roupa, tem que comprar roupa. Tá. Aí a gente já... Aí fica difícil. Aí fica... Nossa, aí é triste. Porra, e é só roupa pra ficar em casa. Ah, não, amigo. Não. Tem que comprar... Smart tá rancoroso porque os amigos não mandavam mensagem pra ele. Cara, eu já fiz uma rede social lá em 2009. 2010, eu fiz uma rede social. Com WordPress. E, cara, não é assim, velho, pra pessoa usar o bagulho. Tudo bem, né, mas... O brilho se apagando no olhar do Smiley. Porra, é foda, né? Regata branca. Eu gostei dessa aqui. Mas é 100. Eu vou pegar essa basicona aqui. Pronto. Só pra ganhar achievement, vai. Ela é filha da Lilith. Tá aí agora. O que eu faço? Heróis. Ah, dá pra editar o baralho dele. Ai, meu Deus. Sério mesmo? Tá de sacanagem. Ah, travou de novo. Tem que esperar voltar. Ah, e todos eles têm uma roupinha.
E tem skin. Tem skin. Por dinheirinho. Claro que tem skin por dinheirinho. Você já tem as skins? Eu já tenho? Ah, eu já tenho. Caralho, que skin feia. Ah, é a skin de Midnight Sun, né? Puta merda. Essa aqui... O que, que é? Requisitos não cumpridos. Complete o desafio Midnight Sun oficial. Ah... Tá. Deixa eu ver. Ah, era isso aqui que eu tava procurando aquela hora. Tá, aqui tem... Isso aqui, o que, que é? Ah, entendi. Ok. Isso aqui. Por que, que eu quero um maiô, velho? Em que momento do jogo isso vai ter contexto? Por quê? Por que eu quero um maiô no personagem? Não, isso aqui foi... O Jim Lee tá no... Peraí. O Jim Lee, o desenhista famoso de X-Men, tá no projeto? Ele quer fazer aquela capa enorme onde todos os X-Men estão tomando banho de piscina? Porque eu adorava, né? Pô, eu lia X-Men... Né? Só pode ser. Acessório superior. Puta que pariu, velho. Ó, ela ficou legal de bandana. Mas eu não vou gastar. Eu não vou gastar. Traje de combate. Delineador. Pô, tem que gastar com delineador. Cara, me dá essas opções de graça. Pronto, batom. Tá bom. O que é isso aqui? Acessório pro rosto superior. Não, é a mesma coisa. Pô, eu gostei da... Eu gostei da faixa na cabeça. Mas não vou comprar. Jesus do céu. O Blade. Deixa eu ver. Pô... Tem um que tava... Caralho, olha esse Blade, velho! Blade Inquisição Espanhola. Caralho, que maneiro esse Blade, velho! O Blade no futuro aí, ó. Cyber Blade. Bota lá. Tem cor vermelha? Peraí. Cacete. Não, mas eu não vou ficar com esse Blade, não. Nem o Cyber Blade. Não, vou ficar com o Blade, não. Sabe qual é o meu problema com skin? É que eu não costumo querer usar skin, assim, na primeira run, né? Se fosse uma segunda run, beleza. Mas na primeira, eu quero que se houver... E aí fica um detalhe que eu tô até com medo de não rolar, né? Porque... Se houver mudança de uniforme, eu gostaria que ela fosse na história, tá ligado? Assim, ah, agora vamos trocar de uniforme na história, e troca de uniforme. Que nem acontece no Miles Morales, por exemplo. Que é sensacional, no Homem-Aranha. Que tu chega um ponto da história onde ele troca a skin e ele troca a skin, tá ligado? É isso, tu pode ficar mexendo, mas eu gosto assim. É ter a opção que você pode deixar o jogo escolher skin aleatoriamente todo dia. Não. Mas vamos jogar, vai. O que faz agora? Página descoberta do diário de Hunter.
Sara quer que eu pratique caligrafia, então aqui estou. Porém, sempre mergulho pena, tinta, deixo as bonecas espalhadas, tá? Tudo legal, bacana. My old journal. Maybe it is time I start writing in it again. Eu gostei da voz dela. E agora? Eu tenho um gato? O que eu faço agora? Explore. Peraí, inspecione a página do diário. O armário e a pintura. Então tá. A pintura. We were all so happy then. Ok. Beleza, vá dormir. Caralho! Charlie! I know. I missed you too. Let her enjoy the moment. She's been visiting your door every morning for the past 300 years. Oh, it must have been so hard on her. Not just her. I suppose that's why I might have been a little curt before. A little? You already made the ultimate sacrifice once. Maybe I'm in no rush to see you do it again. We do not choose our destiny. But we can. Fala, Lucas! Bem-vindo! First lesson you ever taught me. And still the most important. Especially now that you have all these eyes on you. I have noticed. To these people, you are a being of myth and legend. A grand hero of old. And they're right. You are a hero. But I also know the battle that rages within your soul. It's not enough that you are a hero. You need to decide what type of hero you will be. I'm sure there will be plenty of opportunity for that in the days to come. For now, I would head to the forge. Our new guests are eager to show you something. This was a lot easier when it was just you and I beheading the Dark Legion as we traipsed through the woods. Don't forget about Agatha. Agatha? I never could. Agatha Harkness? Agatha? Vá até a forja do mestre. A gente espera o jogo, não tem problema. Tá tudo bem com a minha máquina. Ela tá bem, tá, gente? Tá tudo, ó. E a máquina tá aguentando o jogo. Eu só tenho que esperar ele voltar. Vou tomar água. A música pelo menos não parou. Gente, a minha água tá quente. Que merda. Aê! Voltou. Charlie was restless all night. I should have known something was wrong. We'll talk more later, but for now, Stark has requested your presence in the forge. I think he has another present for you. Tá, cadê o lance dos quadros? Molduras na abadia, pronto. I don't get it. Strange couldn't just magic his way in? Tem um lance de que tem moldura vazia e eu tenho uma obra para moldura. Caralho, as obras de arte maneira, velho. Olha ali. Olha isso. Retrato de Susana Rose.
Ó, o que é isso aqui? Brilho. Ah, eu pego brilho nos lugares. Esse Midnight Sims tá pesado? Tá pesado. Eu tenho uma máquina sobrando aqui, Stockman. Se a tua tiver ruim, se tu quiser uma máquina minha, é só falar. Ah, eu fui na inocência. Eu fui na inocência. Tá que pariu, Marcelo. Vai tomar no cu. Essência heróica. I'm a vampire. I see everything. I'm a vampire. Mano, Kublend. Eu queria botar um bagulho num porta-retrato. Ele tá me dando uns tutorial ali, mas eu não tô prestando atenção. Ó. Diário da Zeladora. Que é isso aqui? É um santo, um grau? Um grau? Porra! Não tem onde botar o quadro. Olha isso, cara. Captain Marvel is an exception. Olha que maneiro. Remover pintura. Eu pago pra remover a pintura. Ah, não, vai se foder. Ah, não, vai se foder. Vai se foder esse jogo. Vai se foder, eu vou fazer só a campanha desse jogo. Vai se foder. Now. Think you can tell your friend inside there to turn it up a few hundred Kelvin? I could. However, it might shatter the containment spell preventing him from incinerating this facility. I think we're good. And just in time. The forge has certainly changed. Right. Caretaker said this all happened after your siesta. What spooky castle would be complete without its own Babylonian demon-powered furnace? Sumerian fire demon. His name is Babs. Oh, now it all makes sense. Well, once you get past the esoteric terror of the situation, I've found this thing actually has some uses. Molecular bonding, breaking down evil gamma serums, fashion accessorizing. Yes, speaking of... Oh, right. It's ready. Do que estás falando, Marcelo? Your armor seemed to offer minimal protection against the venom creature. Ah, tá. Yeah, I thought you could use an upgrade. Well hammered, well fired. Caretaker did not mention that you two were such skilled. Não entendi. Postar no grupo yep. De heróis. I am Iron Smithy. Perhaps you should just try it on. Uma roupinha nova. Na rede social. Ah, legal a roupa. Gostei. Still think I could have used a cloak. Gostei do traje. É isso que eu quero. O traje muda na história. Ó, oh, ganhei o traje novo. Pá! Tem que rolar na história. Still think it could have benefited from a cloak. Dois créditos. Tem coisa aqui. Essência de ataque. Cara, quando o jogo apresentar esse craft. Tá tão pistola, vai ser uma merda. Oh meu, tá que pariu. Como é que faz quando ganha o traje novo? Repete aí. Não sei, eu fiz alguma coisa? Agora eu não sei o que eu fiz. Certainly got that new suit of yours done a lot faster than I expected. Speaking of, what's the verdict, boss? Consegui fazer o seu traje muito mais rápido do que eu esperava. Qual o seu veredito?
Provavelmente ainda é cedo demais pra dizer, não acha? Por que tem um demônio na forja? Tell me about this demon. Why is it there? Well, you would probably know more about that than me. I'm still working on a way to keep track of everything that goes bump in the night around here. Whatever they've got trapped down there. It's hotter than hell by a few thousand Kelvin, very pissed off, and really good at weaving synthetic microglands. But tools are just one part of the equation. You gotta know how to use them too. You were out, what, 300 years before we woke you from your eternal rest? I'm betting you have questions, so ask away, Hunter. Que arte especial nesse novo traje? Take it this new version is a technological marvel. Impact resistant carbon composites, some patent pending alloy mesh, and a few touches from Dr. Spooky over there. And hey, the built-in communicator means we can talk to each other without sending a raven. Não sei se metade das palavras, mas acho que que tem um insulto ali no meio. I may be a few hundred years behind, but I know that tone. Oh, you are a sharp one. But no, I'm insulting the situation. Tá vendo alguma coisa estranha na abadia? O que exatamente é essa sala mesmo? Então, qual é a sua história? Acho que por enquanto é só. Thanks for catching me up on things. Bem-vinda de volta, Vulpix. Anytime. Oh, and speaking of things. Remember that creepy gamma goop you found from that hopped up Hydra soldier? Well, I gave it a peek and it explains a lot. If you have a minute, meet me at the anvil over there and I'll walk you through it. I promise it'll be worth your time. Ok. Tá aqui o craft. Now, I doubt advanced gamma thermodynamics. Não espera nada, não se espera nada. So, I'm just gonna give you the condensed version. I appreciate that. Closest I've ever seen to this substance is pumping through Bruce's veins. Part gamma accelerant, part unknown element. Calling it coil for now, given its unique atomic structure. Man, I love acronyms. This stuff is more volatile than Nick Fury on a Monday morning. But Hydra doesn't seem to mind. They are using it to get stronger. Exactly. A few drops would make your average salamander look like Fin Fang Foom. Caralho. Thankfully, with a little help from Dr. Spooky and our haunted oven over here, I think two can play at this game. You are not suggesting we start injecting ourselves with it. No, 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 nothing like that. Though I can see some future applications for my energy drink line, I was thinking we apply this stuff towards upgrading our equipment. Ele é o Fred Mercury que ele falou, Michelle. Just give me a little time here and I can whip up some pretty fun toys. How about we give Hydra a taste of their own gamma-powered medicine for a change? Give me a sec. Okay. Okay. Tony Stark pode usar o material espiral, criar habilidades. Vamos para o craft. Tony Mercury. É isso aí, ó. Espiral gama comum para tais heróis, analisa. Got some upgrades for you. Ah, é carta. Claro. Nossa, mas é tão óbvio. Eu não vi isso chegar. I feel like I could automate this process and take myself out of the loop here. Caralho. Tá, o que que eu tenho que fazer? Esse aqui 36. Ah, eu escolho? Puta merda. Eu escolho a cura. Hunter, when you have a minute, come meet me in the yard. Fale com o Blade no quintal. Fale com o Blade no quintal. Pá, pá, pá. Welcome to the yard. At least that's what we're calling it these days. Caretaker put me in charge of your training. Too bad she didn't listen to me yesterday. Cara, o Dr. Strange não ia estar treinando assim, cara. We all use the practice. Any questions?
Sem perguntas. None. All right, then. Melhore uma habilidade. Aonde? Aqui? Melhorar Caretaker habilidades. Practice makes perfect. Ah, deve ser pegar duas cartas e transformar numa mais forte. É, eu tenho duas curas. Ah, pega aqui. Com duas curas eu faço uma cura melhor. Carol Danvers. Vale com Capitã Marvel. É, mas o bagulho... Ah, tá, tá. Dr. Strange não estaria treinando, no máximo lendo um livro, é, eu também acho. Like the way you move out there, Hunter. Guess Dr. Strange picked the right supernatural demon hunter to resurrect. I'm Carol. Carol Danvers, but you can call me Captain Marvel. Caralho. Carol's fine. Just thought I'd throw a bone to the Avengers PR team. Eu falei, caralho, que pau no cu. Going a few rounds in Vampire Guy's Magic Thunderdome sounds like fun, but we've got bigger fish to fry. Well, not so much fish as that ginormous, invulnerable sewer monster that swallowed the Sanctum. Tem que ter um jeito de entrar. Every lock has its key. True, if only a man-eating alien demon monster hadn't eaten ours. But that got me thinking. Peraí, o que que foi aquele coraçãozinho ali? Que porra tá acontecendo? My time as a pilot taught me one thing. It's that sometimes you've got to find a workaround. As in Hydra, they've got to know the way inside. Steve's always said they aren't much for talking, but then again, I'm told I can be rather persuasive when I need to be. Tem romance? Pera. Tem romance? Confirma? Produção? É romance? Tá de sacanagem comigo, né? Não, tudo bem ter, né? Mas... Just how far are you willing to go, Captain? Let's just say that I'm willing to unleash the power of a quantum singularity white hole on them if need be. A quantum what? Yeah. You'll see. Find me in the war room when you're finished here. There's a few things we should discuss. Oh, and Hunter? Welcome back from the dead. Encontro Capitão Marvel na sala de guerra. Mais um de experiência de amizade. Para. Se tem mais um de experiência de amizade, significa que eu posso ter um prompt ali em cima. Olha. Nível de amizade. 1 de 15. 2 de 15 com o Blade. 3 de 15 com o Doutor Estranho. 1 de 15 com o Homem de Ferro. Deixa eu ver os... Caralho, achei maneiro. Pô, que legal. Achei maneiro. Marvel. Tá, então tem dating sim, eu tenho que conversar com eles agora. É o... E eu tô achando os gráficos também muito parecidos com Dragon Age, tá ligado? Então parece que é um Dragon Age... Vamos ver, velho. Quanto a você? Vê se eu vou ganhar amizade com ele. I guess. Me fala sobre seu nome. Is your name really Blade? Is your name really the Hunter? Yes. Oh, I really. Your mom, before she became the mother of demons, looked into your cradle and decided to name her firstborn child the Hunter. That is how I understand it. It takes all kinds. So,
Is your name really Blade? No. What is it? It's private. Is it embarrassing? No, the Hunter, but I only share it with friends. Oh, yeah. You do not consider me a friend? Not yet. Don't take it personally. Mm-hmm. Okay. Thanks, Blade. É, exatamente, Sals. Sure. Ela fala assim, não, ele tem que ser um ex-con, mas tem que ter craft skin... E ele tem que ter relacionamento, tipo, que funciona. Foda-se. Não vou ser amigo de ninguém nessa porra. Nothing is certain these days, but these readings are too distinct to ignore. The gamma signature is... Sorry, Bruce, we lost you. Did you say gamma? Gamma signature is completely inverted. The daughter nuclei are being reabsorbed into the parent nuclei, which is impossible. If the gamma signature from the sanctum is really that unique, Bruce, then couldn't we just... Sorry, still working out a few gremlins in the system. Try sunlight, and whatever you do, avoid water. Oh, wait, you're being serious? Ah, o que ela falou do gremlin? We should be able to track this new gamma signature to its source then, right? I'd do it myself, but we seem to be having a little IT trouble today. Please. Old Central here is ready to grind through that data like chum. What exactly is a central? C-E-N-T-R-A-L. Cognitive encryption, net transmogrification. We'll figure it out later. Sending coordinates now. Hope your gremlins enjoy gamma spectroscopy. Ah, well, he's been a little moody lately, ever since, you know, the problem with the big old green guy. I heard that. Banner can't turn into the Hulk? Not sure if we should be frightened or relieved. That makes two of us. Oh, hey, come on. Happens to everyone. Well, okay, not everyone. Nice work, Bruce. I know that place. Creepy abandoned warehouse in the bad guy part of town. Uma hora de conversa, 10 minutos de luta. Definitely. Tamo gostando. See that? Teamwork goosebumps. Find me when you're ready. Multi-million dollar piece of experimental technology. Peraí, isso é uma mesa. Ah, não, na mesa. Finalmente, luta, vai. It was just recently that the Hudson Yards Development Restoration Association. Legal, bacana. Editar herói. Aí eu posso botar uma coisinha diferente, beleza. Ah, vamos lá. Olha só! Pena que eu tô a 8 FPS. Ficou em câmera lenta o bagulho. Caralho, vai pra batalha logo. Pô, legal isso aí, hein? Ela abrindo os portalzinhos. Desnecessário, mas legal. A trilha sonora é boa demais. A trilha sonora é destacada de legal. Gamma signatures and unstable isotopes aren't really in my wheelhouse, so we'll be patching Dr. Banner through from Avengers Tower once you reach the other side. É. Não, de repente isso muda mais pra frente, tem mais fases, daí tu começa a ter mais escolha, assim. Eu acho que no início do jogo talvez
ele seja mais... Ó, ele precisa te apresentar todas as mecânicas. Então tem muita conversa pra te apresentar mecânica e tal. Enfia no cu, Ed. E eu diminui os números de Ed que tá passando. Eu dei uma diminuída. Agora é de 1 e 1 hora. Tava de meia e meia hora. Vou comprar algo e não pagar. Por isso que é test drive. Seus pau no cu, que ódio. Marcelo tá meio revoltado, tá? Tá. O banco tem tudo que queimar. Baixa o capitalismo! O que, que a gente tava falando? O que a gente tava falando? Não lembro o que a gente tava falando. Tu falou, a parte mais da hora do game é que menos tem. E aí eu falei, no início do jogo, de repente, pra te apresentar todas as mecânicas e tal, ele precisa enrolar bastante. Talvez, mais pro meio do jogo, ele te dê mais escolha e aí tu decida se tu quer mais conversar ou se tu quer mais lutar e tal. Pelo menos assim espero, né? Por enquanto ele tá bastante conversa, apresentando bastante coisa. Probably can scratch abandoned off the description of this place. You seen this, Bruce? Ainda bem que dei sub. Himself Faustus now. Fanático mais Hydra's inteligente da área. Not just Hydras. Liliths. That's magic coming from those crates. I can feel it. Yeah? How about gamma radiation? You feeling that too? Because that's some pretty evil looking Hydra tech down there. Gamma and magic. I need you to use your science brain on this one, Bruce. We need to approach this situation carefully. Combining those energies is an explosive proposition at best. Think scalpel, not hammer. Stealth, not strength. Yeah, I don't do stealth. Kill them. Legal! Prefiro quando apresento mais espaçado. É. Eu também. I always considered Faustus a bit of a crackpot, but his fundamental science must be sound. The device would have surely exploded otherwise after your display, Carol. Learned it by watching you, Bruce. Ágil. Tá, primeiro deixa eu. Ah, eu não tô. Tem que ter. Tá, tem que ter os bagulhos. Vou dar ataque ágil aqui. Se eu atacar aqui, não acontece nada. Aqui. Opa! Ah! Mas eu não tenho heroísmo. Tá, beleza. Então vou só atacar. Tem que matar direto. Pra ver se eu ganho de volta. Comprei as cartas da... até ter 3 na mão. Provocação ganha bloqueio, não. Vou fazer essa, porque eu tô com vida. Essa aqui eu vou trocar, ver se vem outra. Ó, chicote. Chicote, repulsão. Em qualquer direção. Em qualquer direção? Isso é bom, hein? Eu posso jogar aqui, né? E isso aqui faz explodir o bagulho ali, ó. Será? Vai. Vai, vai. Boa! Não matou, né? Mas foi um legal, foi um ataque legal.
Eles vão tentar pegar o... todos os três. Eu vou manter... ué. Provocação. Ganha bloqueio equivalente. Ah, entendi. Ah, mas daí eu posso matar. Beleza. Bora. They cannot possibly match your strength. Aí ganho umas defesas. Será que eu posso ganhar mais bloqueio? Pô, isso é legal, hein? Aqui dá pra botar, ó. Ready up. Boa! Leave some for the rest of us. Aqui não dá. Aqui. O que ela faz? Take this. Boa! Deixa eu ver... é, aqui mesmo. It's about time. E acabou. Dá pra recomprar aquela cura ali. Mas eu não tenho jogado, então vou terminar o turno. By her command. Puta merda! Puta que pariu! Devia ter observado melhor. Bueno, não há... coisas de cenário só gastam pontos heróicos. Campo de batalha condição. Modo tático. I've never been one to buy into the science of magic. But the data I'm seeing is hard to ignore. There are more things in heaven and earth, Horatio. You know you're talking to a vampire, an alien hybrid, and a resurrected demon hunter, right? 36 de vida. Vamos curar. Vamos curar o Blade aqui. The light will carry you onward. Beleza. Dois pontos heróicos. Esse aqui é ágil, que dá, tem que matar. Porra, não mata nenhum? Não, não, tem coisa errada. Eu não tô selecionando. Aqui, aí. Tá, tem que matar, então tem que... ah, eu não tô numa posição boa. E eles estão meio que espalhados na volta do bagulho. Vou pensar. Tem repulsão. Mas é pra qualquer lado a repulsão? Não é pra qualquer lado a repulsão. Então eu tenho que... eu tenho que me recolocar. Se eu quiser fazer uma repulsão maneira, esse aqui em cima desse, eu tenho que me... e... Capitã Marvel, binária. A Capitã Marvel agora pode ficar binária. Jogar três cartas da Capitã Marvel gera habilidade forma binária. Quando estiver binária... caralho, quanto binária. A Capitã Marvel causará mais dano. Binário. A Capitã Marvel ainda sai da forma binária ao ficar sem bloqueio nenhum. Explicou e eu não entendi. Ganha binária e 32 de bloqueio grátis binário. Vamos ver. Hum.
nada, foda-se. Ataque sequência 2, tem o ágil. O ágil dá pra matar esse cara aqui e ganhar de volta. It's on. Not bad. Jogada restituída. Move like that once, centuries ago. Go, now, quickly! Go, go, go! Ah, the perfect opportunity to field test Mother's device. Perdemos a Capitã Marvel, hein? Get her. Não. Eita, ela ficou mais poderosa ainda. Caralho. E o volume da música ficou mais alto agora também. Recupere o artefato da Hidra. Quebre a proteção do escudeiro da Hidra para acessar o caminhão. Use a carta Recuperar Artefato para pegar o artefato. Tá. For the record, Bruce, I did not smash that. Noted, Carol. Perhaps you might direct all that energy towards your newfound adversaries instead. And the mysterious cargo they're attempting to escape with. They haven't put up much of a fight yet. Deixa eu ver. Aqui. Não posso realizar essa ação. A Carol Danvers pode? Não. Sem me mexer, eu acho que não dá. E o Blade? Ué? Ah, é, eu tenho que ter jogada, tá. Beleza, beleza, beleza. Então tem que dar um ataque aqui. De repulsão. Se eu der um ataque de repulsão aqui, eu jogo aqui. Weak, even for Hydra. Isso. Aí, dá pra pegar o chicote. Dá pra tirar ele daqui? Não, ele é imune. Aqui. Jogar ele aqui ou matar dois. Tá bom que já... Interesting. Ok. Beleza. Chicote binário. Even the best get better. Beleza. Tem movimento ainda pra fazer. Então eu vou... Blade, Hunter. Vou tirar a Hunter aqui da volta. Vou colocar a Hunter de volta pra cá. Nossa, fodeu muito agora. Para de atacar o Blade! Para de atacar o mesmo! Puta que me pariu! Vai matar o Blade. A Miss Marvel ninguém quer atacar, né? Miss Marvel não, a Capitã Marvel ninguém quer atacar. More fuel for the fire.
Herói estonteado. Tá. Beleza, eu não posso atacar com ela. Preliminary analysis of the blast confirms high levels of gamma and various unknown energies. Unknown to you. There is dark magic at work here. We must not let Hydra escape with it. KO, KO. Tá merda. Tá, o lance é... E essa parada aqui? Será que é algum... deixa eu ver... aqui. Vai, tem que derrotar o máximo possível. Fala, Kiliano! Ah, mas isso aqui não vai funcionar. Ah, ela tá ali. Compra dois. É. Vamos ver. Well, that's exciting. Aí. Putz, sem jogadas. Mas eu tenho... eu posso mas não tem jogada, então... eu tenho que ver o que eu posso fazer aqui, ó. Isso aqui... aí, o que mais dá pra fazer? Tem um de heroísmo ainda. Mas não tem muita coisa pra usar no cenário. É. Pelo menos... se eu ficar aqui e aparecer mais cara, eu posso usar essa movimentação a meu favor. Mas eu tô tentando adivinhar onde os caras vão parar. Entenderam? Não dá pra fazer nada. Tá. Deixa eu ver se dá pra provocar, ganhar bloqueio. Aplicador de sangramento. Não tem jogada, vou... Payback's gonna be fun. Beleza. Nossa senhora. Ele é estratégico o jogo, mas ele não é muito de posicionamento. Porque os posicionamentos são meio livres, né? Tu tem pouco movimentação. Puta merda. Create Faustus's experiment or track potential future variants gamma signatures without a baseline resonant sample from his initial occult catalyst. Quem vai atacar o Blade? Tá. Aí. Puta, não tenho carta nenhuma. A unidade não pode agir. Caralho, eu só vou poder usar o cenário e foda-se. Puta merda, deu muito ruim. Podia ter mais movimento, mas não tem. Tem que fazer. Isso aqui não faz nada. Isso aqui só explode, mas os caras não estão na volta.
Puta merda. É, não tem o que fazer. Bora. Tudo pra cima da Carol Danvers. Porra! Nossa. Tá, eu tenho que começar a mirar nesse cara do escudo. Aí, repulsão. I suppose by now I'd normally be tromping through the warehouse hurling the puny truck at the moon. Don't worry, Bruce. I've got a pair of torn purple pants with your name on them. Porra, eu tenho que começar a fazer dano no cara. Esse aqui. Eu tenho que me movimentar pra fazer isso. Ah, vamos lá. Se eu fizer assim. Vamos ver. Aí, mais menos 8. É, tem que fazer isso. Não tem o que fazer além disso. Não. Ela tá... Eu já... Puta merda. Socorro, vou morrer. Não tem o que fazer. Cara, eu joguei errado. Eu devia ter me focado no cara do escudo. Apesar que a super-herói tem que aguentar porrada, né? Caralho! Agora ele volta lá. Olha lá. Caralho, velho. Jesus, eu tenho que recomprar a carta. Claro, eu tenho que recomprar. Por que que eu não tô podendo atacar com ele? O que, que aconteceu com o Blade que eu não posso atacar? Tá, eu vou tentar recomprar alguma coisa aqui. Aqui. Ó! Podia ter feito isso desde o início. Aí! Vamos curar. Quem tá mais mal, o Blade? Aí, porra. Arigato. Arigato. Porra, agora sim. Deixa eu pensar. Chicote. Vai ter que descartar uma carta. Então eu tenho duas jogadas. Então eu vou aplicar sangramento no que der. Aí acabou o escudo. Agora eu tenho que só recuperar o objeto. Pronto. Aí, gato. Acabe com eles. Pronto. Agora é só derrotar os caras. Approximately 16,342 more to go. I suggest starting with the remaining Hydra forces in your vicinity. Hunter, Capitã Marvel. A Capitã Marvel eu vou botar meio que aqui. Pra... Mas eles vão se movimentar, será? Vamos ver. Vai. Quando quiser, jogo. Tem pressa. Tem pressa. Caralho, estão arregaçando o Blade.
nossa, atordoamento. Esse cara tá dando atordoamento todo... todo turno. Ah, ele vai dar um golpe em área. Ó o sangramento. Se eu tiver um ataque que joga ele pra trás... não. Mas eu vou ter que andar com a Capitã Marvel. Sair daqui. Então eu vou fazer assim. Vou sair daqui. Não, calma, calma. Vim pra cá. Ou não. Não preciso gastar. Se eu vim pra cá, eu vou sair já da área. É, mas daí... não, beleza. Já mata, já. Not a problem. E aí? You should have known better. Aí eu posso... não, eu vou ter que me movimentar com ela. Esse aqui tem sequência. Dá pra matar dois. That was something. E aqui, a linda, querida repulsão. Faltou um ali. E esse um... ah, não dá. Caralho. Ele tá bem fora do alcance dos bagulho. Cara, esse... Eu tô bolado com esse guindaste. Com um bagulho pra soltar embaixo aqui, ó. Ah, eu não tenho mais. Mas vou usar o movimento. Eu usar o movimento. Deixa eu recomprar. Roubo de vida. Vou recomprar. Não. Não. Não, não deu nada. Mas tá bom. Beleza. Eita, o que que aconteceu? Eu fui pra... a câmera foi pra baixo do cenário. Olha! E agora? Ah tá, jogo. Não faz isso comigo não, cara. Meu Deus. A personagem tá embaixo do chão. Gente, clipa essa porra. Deixa eu ver aqui. Não é possível realizar a ação. Ok. Não dá, não dá. Como é que tá as curas? Se é só esse cara, não tem que ter cura, não. Olha o bug, olha o bug. Never seen that before. As a child, I feared the servants of Lilith. Now I teach them to fear me. Porra, não matou. Sure I can't change your mind? I am impressed. Ah, fúria binária. Não, mas não vou. Não precisa. Aí, morreu. Nossa, esse morreu mesmo. Chegou a morrer o jogo junto.
bad guy crate, full of bad guy stuff. I know those symbols from the time of the first hunt. That glyph means barrier, that one almighty. Something, something, gods and demons. So a spooky bad guy crate. Very spooky. Designed to contain powerful magic. Be careful. Got it. Don't cross the streams. Never do. How about we get this thing back to the Abbey and see for ourselves? Uma das coisas que eu gosto no Blade é que o Blade não usa o próprio logotipo na roupa. Olha a capa, que bonita! Porra, gostei dessa capa, hein? Legal, legal. Deixa a capa. Gostei da capa, gostei. Não vou nem olhar o que, que dá pra fazer. Tá, eu tô vendo que os personagens estão fazendo nível. Eles devem só... Eu não sei se eles ganham novas habilidades ou carta. Não sei se tá ganhando alguma coisa com nível. É porque ele não é muito conhecido, né? Mas ele tem logotipo, porque quando os caras vão atacar ele, tem o logotipo dele, assim, que é um sol vermelho. Não. Mas ele não usa. E a partir de amanhã vai fazer calor e eu vou ter que começar a trazer pra live, pra fazer live, um bagulhinho pra botar gelo e a água, porque a água tá ficando quente, cara. E eu acho que não tem mais água gelada na geladeira. Agora, depois da live, eu vou preparar essas coisas. Botar gelo pra fazer, pegar pote de margarina, botar gelo. É o jeito. Esse é o jeito. Diriririririri. Jesus, que load grande. O load é grande porque parece que dá uma travada. Ele trava uma hora. Ó, aí ele volta. Tu vê pelo logotipo ali do load ali que ele para. Até a música parou. É. Nice job out there, kid. I mean, I didn't get Hydra bombed until my 10th run with the Avengers. Kid? You do know that I'm a good 3 centuries older than you, right? Then you've got a lot of catching up to do. Okay, Abbey tournament tonight. Sure about that? Last one got a little heated. The eternal spirits of vengeance take technical fouls very seriously, especially in the fourth quarter. Forget it. Tonight is movie night. It is always movie night. Exactly. Wow, out of jail again. Who made this game? Wilson Fisk? Caralho, jogando Banco Imobiliário com o logo do Midnight Suns, velho. You know what they say? All work and no play. Is how we ended up with Ultron. Come on. You should hang out. Não, mas eu não quero. Eu não quero. I should rest. Eu não é pra isso que eu tô jogando esse jogo. Eu não quero. Ai, vamos assistir filme, jogar Banco Imobiliário. Não, cara, tem Banco Imobiliário na Steam. Se eu quisesse jogar, eu jogava. Let me see. This work again.
Ai, meu Deus, Super Link. Tá. Para de ser antissocial. Caralho. Quando ele decidir voltar, tá tranquilo. Mas eu não sou antissocial. É que não é o jogo, tá ligado? Aí vai ficar fazendo atividades extracurriculares pra... Nossa. O que que tem no Super Link aqui? Super Link, tem coisa. Aí, todo mundo comentou. Robô de reenvio do Clarim Diário. Nossa, todo mundo comentou. Que legal. Isso aqui parece eu olhando meu WhatsApp de vez em quando. Eu olho assim, ó, tem um grupo de WhatsApp que falou uns bagulho. Ah, não vou ler. Ah, não vou ler. Ah, não vou ler. Não vou ler. Jojo, 19 horas hoje? Deixa eu pensar. Ah, depois da live, a minha mãe e a Dani vão sair pra comprar os presentes das crianças. É, eu só posso quando elas voltarem. E aí eu aviso. Pode ser, eu acho que é 19 rola. Espera só um momento, Lilith. A gente precisa terminar uma partida de Uno antes de salvar o mundo. Os caras, ao invés de lutar contra as trevas, ficam trocando figurinha de cu. É, cara. Beleza, beleza. Sem problema. Tá. O que que tem aqui de diferente? Ali, ó. Hunter, você tá aí? Tá, mas como é que eu vou ali? RT. Você tá aí, aliás? É a Nico. Caso ninguém tenha te explicado como o Spark funciona... O Blade e a Capitã Margo nos atualizam. Pouca coisa. Principalmente Faustus. Aí me deixam só aqui. Vem aqui. Hã? Come on, Hunter. I know you're awake in there. You just replied to me. Good. You answered. Getting hard to keep finding ways to say open door around here. And despite what Robbie says, I don't think the staff of one speaks High Elven. Blood magic stuff. Ela tem vários botons na roupa. Ooh, ali, room. Um é da Capitã Marvel. Spacious. Aw, is that bed for Charlie? Yes. So... If you're planning on giving me some sort of brooding code of the stoic warrior speech, I'm immune. Just ask Blader Magic. From what I just saw out there, whatever crazy ancient living weapon stuff Caretaker put you through back in the day did a real number on you. We got a lot of work to do. Ah, não, ela é uma estrela com yeah, um arco-íris. Talking to people, making friends. Bela bunda, moço. Stuff, or quasi-human. You're a midnight sun now. One of us. Nico, I was just Hydra bombed. I could use some rest. You and me both. Been bad dreams every night for me lately. I keep seeing Wanda. She... Never mind. I will meet you outside. Yes! I'll go nuke us some popcorn and you pick out a movie. Oh, and it may just be the two of us. The others went outside, needed to cool off. Really need to hang a fan over that forge. Or maybe crack open the casket of Ancient Winners a little? Encontre Nico na sala comum. Olha que ícone bonito! Porra! Nossa, tá muito travado. Socializar é no Y. Peraí. Socializar é side quest? Ganha experiência de amizade. Jesus do céu. Caralho, 2K. Porra, 2K. I know this entire situation's gotta suck for you. Not just the whole resurrected chosen. Vamos ver pelo lado bom.
Vamos ver se eu consigo pausar. Não dá pra pausar. Eu era 15 quando descobri que minha mãe era capital E, evil. Então, vamos ver pelo lado bom? Ah, os caras tentaram fazer um date sim no bagulho, ver super-heróis se encontrando, fazendo coisas que não são só lutar e tal, beleza. Vamos lá, vamos aceitar isso que tá tranquilo. Was your father there for you when you found out? Dad was evil too. Long story, lots of drama. There was a cool dinosaur. I'll fill you in later. Look, I'm glad my mother is gone, but yeah, at times I just want to hear her voice again. Some days I'd give anything to make that happen. Makes me hate her even more. I did not realize you carried such pain. I just learned to bury it. You think I can afford a therapist on a superhero salary? I'm kidding. We don't get paid for this. Enough about our crappy parents. You missed out on decades of good movies. It's my solemn duty to fill this knowledge gap with the best examples I can provide. So, the first thing you need to know, the glowing briefcase is a metaphor. Legal, bacana. Bacana, bacana. Porra. Referência a Tarantino. Matthew Lance vai ser o Minsk no Baldur's Gate 3. Tá confirmado isso? Caralho. Pouco pra jogar Baldur's Gate 3, cara. So, what did you think of the movie? I understood more than I should. How? You've been dead for 3 centuries. I'm not so sure I was dead. Acabaram de anunciar, maneiro. I recall a deep slumber. Tô louco pra jogar, cara. O cara fica esperando, né, o jogo sair quando sair de verdade, né? Of what? Já botaram data de lançamento oficial? Much of this world is familiar to me. I know it from my dreams. That's not creepy at all. So do you know everything? No, I sai em agosto. Porra, muito think bom. Of it like this. I know what a car is, but I have no idea how to drive. You're up to date, but not omniscient. Then I'm guessing you don't know much about me. Just what you shared earlier. You're always free to ask, like, what's the staff of one, or who were the runaways? I had some questions about your staff. Sure. But first, the basics. The Staff of One interprets words or phrases as spells, but it can only cast a spell once. No repeats. Caralho, que foda o poder dela. Can you tell me how the Staff of One functions? It's blood magic, so my own blood is required to summon it. You wouldn't believe how many adhesive bandages I go through each year. What about the words you speak? They come true. Kind of. And not always the way I expect. It's like making a wish, but you can never make the same wish again. Olha só, olha só. Tem outra coisa que não faz sentido nesse jogo. É, os personagens que estão indo pra luta não são os Midnight Suns. Os Midnight Suns estão servindo como NPCs pra romantizar. Não... Por que que eu não fui com a Nico ainda jogar? Tudo bem, que pode ser que aconteça, mas tô achando estranho isso. Uns eu só converso e outros eu só luto. Bem, I should get going. Foda-se. Good timing. Looks like Caretaker wants to speak with you, and wow, I should get to bed. Time flies when you're hanging out. I'm glad to see you're using your Não, tem até os personagens ali. Por enquanto, não tive necessidade de escolher. Midnight Dating Suns. Looks like you're finding your way around. Maybe making some new friends. I was planning on getting some rest, but things are moving at a frantic pace.
For all we know, I'll be landing a jet on the roof with Mr. Stark this afternoon. Not quite like it was in the good old days. The sums, yeah. The world is still full of monsters and villains, my mother being the worst of them all. You forgot heroes. The world is still full of heroes. Though, sadly, we're missing one of our best. Agatha? Where is Agatha? I am sorry. I should have had this talk with you much sooner. But you should know... Agatha... She's no longer with us. What? That is impossible. She was so... Fierce, indomitable, or maybe just kind to a fault. Midnight Seas. Agatha's power. How could she be gone? She put her trust in the wrong person. Agatha died in an accident caused by her protege. Wanda Maximoff, the Scarlet Witch. The Midnight Sun's latest recruit, a powerful spellcaster in her own right. Perhaps the most powerful Agatha and I had ever seen. Wanda's abilities were growing. Too quickly for my liking. Agatha was determined to help her control them. I tried to caution her, but she would not listen. There was an incident. An accident, I'm sure, but... Agatha was killed. Yes, incinerated in an instant. Not even ash to remember her by. The others were heartbroken, as was I. But I also saw the danger, the threat, if Wanda's powers were left unchecked. So I did what needed to be done. I sent Wanda away, to the Sanctum Sanctorum. To study under Doctor Strange. I know the others still harbor a great deal of resentment towards me for it. Que mecânica é essa? Símbolo branco e símbolo preto. Foda-se. Pra ver o que que é. Wanda's powers were so out of control they cost a life. Your decision may have saved lives, if not the entire Abbey. I like to believe that, especially given her current situation. Wanda, Agatha, it seems we have lost them both now. I conjured a small shrine to Agatha's memory on the grounds, hoping to find some solace, a way to move forward. You should pay your respects. Maybe you'll find what I couldn't. Good night, Hunter. Boa noite. Equilíbrio. Hunter pode seguir o caminho da luz ou das trevas no meio das escolhas feitas. Podia ter falado isso antes de eu escolher. As suas habilidades usadas no combate. Você desbloqueará recompensas poderosas conforme Hunter avança um caminho ou outro. Porra, peraí. Tem algum... Ali, ó. Equilíbrio atual. 1 de 200. Ok. Ó, ela apareceu aqui, hein? Se ela apareceu aqui, significa que ela vai ser jogável. Olha! É uma bruxa baratuxa. Vamos lá, cachorro.
Eita. Agatha? You always did have the most remarkable eyes, Hunter. Just like your mother's. Maybe that's why you're the first. The first? To commune with the spirits, of course. O mundo semi-aberto para iniciar a cinemática. Is this a trick of some kind? Because I am not amused. No, it's no trick, dear. You're just the first to see me. By now you've heard I had a bit of trouble with my corporeal body. Não, não tô de saco cheio. I actually find it quite ainda tô de boa. Ainda tô de boa. You are dead. Always straight to the heart of things. That's my hunter. Mas isso que o Marcelo falou, eu acho. Os caras fazem coisas muito desnecessárias pro bagulho, tá ligado? You learn to take things in stride, even death. And what have you been doing all this time? Eu pulo várias coisas. Meet me by the cave. É, tem conversa pra caralho. The blood gate? Caretaker always told me to stay away from that place. I think we can safely lift the veil on a few more of our secrets. What's the worst that can happen? Beleza. Siga a Agatha. Eita. É igual Strangers of Paradise, os caras param uma cinemática pra tu apertar um botão e iniciar a segunda parte dela. Tá? Aquele jogo eu não consegui, cara, tancar aquele jogo. Aquele jogo eu não consegui tancar. Cara, depois eu falo direito qual foi a experiência de jogar Strangers of Paradise. Porque o bagulho parece escrito por uma criança de 12 anos. Os diálogos... É os personagens fungando e fazendo e não falando nada. E os personagens falando os bagulho infantil pra caramba. E a história infantil parece feita pra criança, tá ligado? Eu não tanquei 2 horas daquele jogo, cara. Não tinha como. This ominous-looking portal is known as a blood gate, and you're the only one among us who can pass through it. Blood gate? Caretaker's handiwork? Yes, Sarah got a little overprotective after the accident with Wanda. It's become something of a habit for her. Mas história, Final Fantasy não é história para criança. What lies beyond is meant for you as much as it ever was for her. Assuming you're up to the challenge, that is. You know I am. I do. But it's always polite to ask. Eu tô falando mal de Final Fantasy Origins, Strangers to Paradise lá. O que, que é isso? Provação dos deuses antigos. Abre o caminho para locais bloqueados. Player Level 1, Current Player Level 3. Não sei o que, que é isso, mas vamos ler. Não é, cara, a linguagem era uma linguagem de livro infantil, tá ligado? Os diálogos eram diálogos de livro infantil. As coisas aconteciam como um livro infantil. Era um bagulho muito básico, tá ligado? Era uma história ridiculamente infantil. Não é questão de ser infantil por não ter maturidade. É questão de ser infantil pela própria linguagem do infantil, tá ali. É tipo, ah, os guerreiros tinham um cristal e aí eles se encontram, né? Falam, ah, vocês também têm o cristal? Sim, eu tenho o cristal. E aí, tipo, era um jeito de contar as coisas e de conversar
como se algum adulto estivesse contando uma história para uma criança num livro infantil. E não é o público-alvo de Final Fantasy isso, tá ligado? E ele é um Souls-like. Que é o... Tipo, não faz sentido. Nem é repetindo, é tipo um bagulho assim, ó, oh, ok. Nós temos o cristal, vamos falar com o rei. Tá ligado? Aí muda a cena e eles estão na frente do rei. O rei é aquele rei infantil. Sabe? A representação da imagem do rei infantil é assim que é o rei do jogo. Tá ligado? Barbudo, grande, quadrado, com uma coroa imensa. Né? Aí o rei fala, ah, vocês vão salvar o mundo. Então eu vou abrir a porta do monstro pra vocês. Aí, tá bom. Daí, é, cara, é muito ruim, tá ligado? Muito ruim. There was a time when the blood stood within these celestial halls to prove their worth. This particular arena belongs to a goddess who often favored Serah, Ashtur. Serah? Caretaker was here? Nothing ever comes easy, dear. The elder gods felt their descendants needed to earn their blessings, which is why they created these trials to begin with. Trials? I should have. This entire realm exists for that purpose. Trial by combat, with no chance of outside interference. Yes, but I may have found a loophole they never considered. Why don't you try summoning your four-legged friend? Charlie? Whoa! I know Charlie. The old gods are responsible for a great many creations, including your faithful companion. I think even they tend to forget that. Good luck, dear. As the goddess of balance and order, Ashtur was sometimes called the giver of justice. You can expect a fair fight, or at least her idea of one. Too weak for this fight. Não é possível, tá. Sabe que o cachorro também é convidado? Será que ele entra pro time? Não sei. Pode ser que ele entre pro time. Espera aí. Não. Ah, droga, ficou longe.
eu recomprar isso aqui. Não. Eu não tinha mais nenhuma jogada, né? Dá pra fazer movimento aqui. Mas ele vai trocar de lugar. É só terminar. Só jogo sábado. E aí, cara, tudo bem, velho? Seja bem-vindo. O game é bom. O game é bom. Ele tem algumas... Tá. Ele tem algumas manias da indústria que incomodam um pouco. Ele é meio dating sim, sabe? Tem romance, parece ter romance. Coisas de amizade, coisas meio inúteis, assim. Passa bastante tempo vendo cutscene e pouco tempo jogando, assim. Mas quando tu joga, ele é muito bom. Parece ruim o que eu falei, mas ele tá bom, sabe? Eu tô gostando do jogo. Once again, Lilith's servants fall. Nocautear, compre uma carta. Vamos ver o cachorro. Não deixei o cachorro atacar ainda. Good girl, Charlie. Oh, and you too, Hunter. You finish this trial, but don't worry. The other guy. Tô namorando ele porque foram os produtores do XCOM. Eu sou amarrado em XCOM. Pois é, eu também. Me amarro em XCOM. A Firaxis é sensacional. Duas estrelas. Olha aí. Lords of Excelsior. Caralho, que maneiro. Eu vou trocar isso aqui. Troca. R. Isso aqui. Gráficos. Esse aqui. Tá com Midnight Suns Homem ali. Não quero esse. E que bota... Ah, é esse aqui. Ou não, né? Eu boto o Midnight Suns ali em cima, fica legal. E código de barra de Querola. O que que pode botar? Tererê, tererê, tererê. Aqui. Não, não é esse. Eu vou botar... Que a gente teve diálogo com ela. Deixa eu ver. Aí. Beleza. O que, que tem de personagens? Não dá pra adicionar. Só mudar a formação. E a iluminação também. Raio. Aqui, bem melhor. Aí. Pronto. Agora ficou bom. Nem todo mundo tem trezentão. Não, não tem condição. Eu tô jogando aqui porque eu tenho uma biblioteca emprestada de alguém do Salsinha que me emprestou um jogo na Steam. Senão eu não tava jogando, cara. É muito caro. Jogo no Brasil, puta merda. Não tem condição nenhuma. Ah, agora até voltar... Ah, ele tá com esses loads enormes também, cara. Tá enorme, assim. Cada load é uma espera. Não tem condição essa água quente. Pensar que eu vim pro PC porque os jogos eram mais baratos. É. E eles são porque tem muito mais plataforma no PC do que nos consoles, por exemplo. Se tu comprar um PlayStation, tu só tem uma plataforma pra comprar. Se tu comprar um PC, tem muitas lojas que vendem o mesmo jogo.
Então vai ter o jogo pra vender na Epic, vai ter na Steam, vai ter na Nuvem, vai ter na Fnatical, na... um monte de loja aí. E que essas lojas podem te dar preços diferentes dependendo do tempo. Então vale a pena às vezes, né? Por exemplo, uma dica que eu posso te dar, se tu já não souber, é que tem um... Porra, agora que... Esqueci o nome do bagulho. Pera aí. Eu tenho aqui um atalho. Aqui, ó. É o... Best Game Deals. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Sem sacanagem. Vou dar uma dica maneira. Se tu não souber disso aqui, tu vai se apaixonar. Best Game Deals, ele te dá os preços dos jogos, não importando a plataforma no PC. Best Game Deals. Então, tu vai olhar, por exemplo, o Everspace tá R$5 na GOG. E é o mais barato dele. Aí tu olha aqui. Porque aqui ele tá reunido. Ele vai te dizer aonde aquele jogo é mais barato na internet inteira. Então, vale a pena. É isso. Entre na caverna de Oshtur. E o jogo ficou sem som. Ah, velho. É mole? Voltou o som. Porra. Selo lunar. Porta. Ó, achievement. Os dons de Oshtur permitem que qualquer fechadura ou portal mágico seja aberto. Abrir possibilita acessar novas áreas magicamente trancadas nos arredores dos recintos da abadia. Ah! Sarah was right to be wary of this place. But it's your birthright, and I think after everything you've been through, you can handle it now. The two of you, as well as your mother, are the last of your kind, the blood. Your lineage follows an unbroken line to the old gods themselves. And if you call upon them, you might just find they're actually listening. They won't work miracles for you, but their blessings can be quite useful in the right circumstance. Why don't you ask the goddess Oshtur for her aid in dealing with that barrier over there? Qual barreira? Aquela ali? Palavras de poder. Mantenha RT. Ó, que legal. Maneiro. The goddess of order approves. Quanta coisa! Parabéns, jogo. Chaves arcanas disponíveis. Nenhuma. Tem bastante coisa esse jogo. After all this time, caralho, o mundo tá ficando maior. Beautiful as the first time I laid eyes on it. Cacete. It's hard to believe Lilith and Caretaker brought this place all the way from Transia. Eu vou brincar com esse mapa fora de live. Achar as coisinhas aqui. This area is particularly attuned to the forces of magic. That's why the Elder God's influence was so prevalent here. And why our sanctuary here has remained all but impregnable over the centuries. And now I'm rambling on like an old sorcerer supreme. Why don't you come see me in the library tomorrow night? Oh, and let's keep this just between the two of us for now. I'm afraid Sarah, caretaker, isn't ready to see me yet. Good night, Hunter. Okay.
Saia da caverna. Já saí. Cutscene. Tá. Pergunta. Nova espiral. Gama. Ele vai salvar? Ele já salvar tá aqui, ó. Olha aí. Porra, se trava o jogo, eu não salvei. Apesar que o jogo... Tá, ele tem salvamento automático. Beleza. Nossa, medo. Medo. E aí, meu, vamos lá? Responde! Fala comigo, jogo! Não vá para a luz! Aí. Caralho, tô travado. Dia 3. Não vá para a luz! Aí. É isso. Por hoje, é só... Ai, que delícia, cara. Que delícia. Que bom jogar esse jogo. Por mais defeitos que ele tenha, é bom jogar esse jogo. Vamos botar a musiquinha. É isso, gente. Galera, obrigado a presença. Vamos ver onde a gente pode mandar a galera aqui. Obrigado pelos subs hoje. Thaís deu sub, a Vulpix deu sub. Deixa eu ver... Pra onde nós podemos ir. Pois é, não é porque um jogo tem problemas que o jogo não é bom. Não. Tô feliz. Salsa tá on. Ah, então vamos pra lá. Deixa eu ver. Não sabia que o Salsa tava entrando tão cedo. Então vamos mandar pra lá. Hoje tem soco na boca do padre. Ó, mandar pro Salsa lá. Bora. E... Gente! Ué, as configurações para a raid de Salsa The One não permite que você faça raid nesse momento. Salsa bloqueou raid. Então, não dá pra ir no Salsa. Mas estamos terminando aqui, vamos ver pra onde a gente pode ir. Pera aí. Não sei. Manda pra Bunny. Cadê a Bunny? Tô olhando aqui. Tá em ordem alfabética isso aqui? Não, já sei. Vamos lá pra falar, Rafa, lá. Faz um tempão que eu não falo com o Rafa. Fala, Rafa, é gente boa demais. Gente, obrigado pela presença. Espero ver vocês amanhã aqui. Eu não tô começando 1 hora da tarde. Eu tô começando bem depois do almoço, assim. Eu almoço e a gente já começa a live pra começar cedo, pra terminar cedo. E é isso. Eu vejo vocês amanhã. Beijo.